agora é o OBS. O que queres? Estou fodida com isto. Oh, esquece. Olha uma coisa, tira as chaves, tira as chaves, tira as. Estou ao colo aqui. Ai, esse dá um belo bom papo. Estás aí? Tô. Vou buscar o dinheiro para te dar. Ok. Olha, agora não consigo pôr o chão. Então. Olha a Ruiz também. Ah, já está. Acho que já está. Olha a Ruiz está em 10. Ah, pois é. Ah, pois é. Ah, tá. Porra, estava difícil, caralho. Posso, chefinha? Podes. Estava difícil. Ah, mas conseguiste. Então, olha, agora tu dás-me trabalho, mas eu também te vou dar agora. Anda aqui. Não é impressão minha. Já, tá boa da grande. Olha lá, cuidado. Que salto. Deixa eu ver. Com caralho! Deixa-me dar o dinheiro. Tiraste do baú? Tá aí o dinheiro. Tens o resto do dinheiro contigo do que vocês estiveram a fazer hoje à tarde. Tenho lá em casa. Manda-me o total que é para eu fazer as contas e enviar. Ok, eu vou lá no instante. Se vem comigo. Não, eu vou. Tu estás a acabar de descarregar isso. Ok, eu já te mando então. FBI, open up! Que tenhas uma boa live, B-I-J-O-C-A-S, muito grandes do mano. Obrigada, Nene. Não era preciso, mas obrigada. Olha, digo-te uma coisa, essa gaja que fala do trator, olha, excelente. Ai, opa, oh Miguel, tu assustaste-me. Meu Deus, que salto que eu dei. Fazer nada. Ai, desculpa! Pikachu! Já está melhor? Oh, Falcor, eu já não estou no Porto. Vamos já basear a bué. Dos
Na boa. Já vejo. Okay. Vai fazer as contas. Ok. Está bem as lixada, tu? Olha, esta aqui é bonita, vês? Ah, não. Estou a falar para a Diana. Consegui de uma feia tirar uma bonita. Isto aqui fica assim muito claro quando eu faço alto tempo. Está melhor agora, Miguel? Deixa-me pôr a rádio mais baixa. Bom, o que é para descarregar então? É a borracha. Ok. Força. Vamos buscar a caixa que temos que ir buscar saquinhos. E tenho que pagar à Diana. Deixa-os descarregar, vou pagar à Diana. Ora bem, quanto é que eu tenho que pagar à Diana? Deixa aqui ver. Hein? Dados. Diana, recebeste? Uhum. Ok, pronto. Então o teu já está pago. Quer me tipo eliminar lá as coisas? Espera bem, deixa-me então apagar aqui. Já está pago. Caveira 98.400. 98.400. Na cadeira. Até chegar é o 11.49. 11.49. 98.400. Caveira, recebeste? Recebi, recebi. Ok. Portanto, aqui este também já está. Achei que ele me tinha apontado, ele apontou a onda. Mandou-te o quê? Foi no privado? Não, não, mandou no dos chefes. Enganou-se. Ah, ok. Portanto, compra esta work. Só falta pagar o OP. Eu acho que paguei. Ainda disse tu que tens bons trabalhadores. Olha, só hoje trouxeram-me 1000 de lixo e trouxeram-me 3.200 de borracha. De quanto em quanto tempo? Em menos de 10 horas. Sim, mas eles trazem mercadoria todos os dias? É só um. Ah, pois, eu também só tenho um e traz-me 3 guardiões todos os dias. Às vezes há dias que traz-me 6. Mas ele traz o que eu lhe pedir. Se ele dizer para ele trazer um canhão cheio de droga, ele traz-me. Ah, sim, sim. Isto não é Coca-Cola, mas... Só Coca, o resto vem em casa. É lá.
E eu não ajudei a fazer nada. Oh, também estive a pagar ao pessoal. Normal. Bom. Há mais? Não. Ok, eu vou ver se quando é que o meu trabalhador vem me trazer a borracha e a sucata. É tanto tempo que ele demorou. O meu já me entregou. Oh, também, mas este aqui é o outro, não é o mesmo. Pois, exatamente. Eu tenho um que já me trouxe hoje 3 carrinhas. Agora tenho aqui outro que vai me trazer 2, acho eu. Os trabalhadores de caveira são tratados a nível máximo, qualidade máxima. Abaixo de cão. Abaixo de cão, que eu trato o meu bem. Só para te dizer que este meu outro trabalhador que vai me trazer borracha e sucata arranjou-me mais 4 trabalhadores para lixo. Então, como é? Como é que é? Estás com uma vozinha? Ui, ui. Agora é este. Joga aí, não está? Que cara. Dos da favela que eu tenho o número está. Espera aí, eu tenho o número do outro que agora veio. Pera. Onde é que está? E andar isto tudo para cima. E há aqui tanto número que eu tenho que apagar. Zerrato. Também não está, não está, não está. Ok. Nenhum deles está. Foda-se. Vou ver se está um pessoal. Queres ver? Já. Foda-se. Temos mais 4 trabalhadores no lixo. O meu trabalhador diz que. Deixa-me tirar a camisola. Que quando eles chegarem, que ia me dizer para eu falar com eles. Está bem? Hoje fui vender sozinha, só basou tudo. Depois, quando viram que eu estava a vender, começou a entrar algum. Temos 12 milhões de dinheiros seus para lavar. 12? Nice. Eu hoje fiz 1 milhão e tal, com os que depois foram aparecendo. Nice, é bom. É. É vendermos o máximo. Só não vendi mais porque tive que jantar. Eu só não vendo mais porque estou-me a matar. Pois era, só não vendo mais porque estou a morrer. Não estou a ver nada. Tudo bem, chefe? Deixa-me sair que eu não estou a ver nada. Não acho. Você trabalha aqui? É normal isto acontecer. Diga-me lá quanto é que fica o preço da moto para se eu comprar duas. CBR. Igual a essa. Uhum. Deixa-me cá confirmar no estado. Igual a esta não. A outra, a de cross. A de cross. A CRF. CRF. Quantas é que querias, desculpa? Diz-me quanto é que fica a duas, já achava. Aquelas anteontem alteraram o preço. Perceberam? Em todos os motoclubes. Tens. Pá, desculpa fazer a pergunta, mas tens alguma parceria connosco? Nós temos lá parcerias com algumas empresas e não. Etc. Parceria não temos, mas já sou muito conhecido do patrão. Yeah, já vi comprar cerca de 40 motas aqui. Pois. Eu, o Talhante, somos muito amigos. Opa, ela antes estava a 28 mil massiva. Eles saltaram agora para 40 mil. Já deu um 40? Salto grandinho. Yeah, eles, e houve um motoclube, não vou dizer quem, mas houve um motoclube que
queria passar isto para 90. E disse 90, não. Meu tá nada. Deus, que maluco. Não, a cena deles é, a mentalidade deles é, as motos estão muito baratas em relação ao preço dos carros, estás a ver? Mas o que então, é que isso tem a ver? Obviamente que pois, os carros têm que ser mais caros, não é? Claro, claro, claro. Mas uma moto não tem o mesmo potencial com um carro. Opa, a cena foi a cena deles. Queriam alterar os preços, queriam subir os preços. Queriam subir de maneiras tontas. Eu disse que querem subir, subam um tipo 10, 15 mil no máximo. Não tanto, porque assim o pessoal vai deixar de comprar. Ninguém vai dar 90k por uma CRF. Não dou. Não. É, cá nada. Já é 40, estou a dar porque. Olha, se é 40, só consigo comprar uma. Não, eu ia falar contigo, era, podia-te fazer isso. Se levas duas, podia-te fazer e deixa cá ver no instante aqui uma continha. Eu só tenho 80 mil, não tenho mais nada. Olha, deixa... eu quero levar 3. Quanto é que fica às 3 com a full tune? Vale a pena meteres full tune. Não, full tune, o que é chato nisso, é logo 100 mil para cada moto full tune. Ah, é caríssimo. Ok, então só deixa cá ver, deixa eu fazer uma continha no instante, espera. Olha, eu posso-te fazer aí, deixa cá ver aqui, como se fosse uma parceria das boas, não interessa depois no registro, como quem diz, posso fazer 20%, vai-te se dar... Se é para levar as duas por 80... Amanhã, aliás. Não, rapaz, fica-te menos, digo que já fica em 39. No motel, mas eu agora estou a comprar motos. Estou super tranquilo. Depois eu digo quanto é que eu tenho lá. Não, não é urgente. Ser essas duas para quanto mim é que tu e três tens? Para ela. Tens a chegar para a encomenda aí? Tenho, mas isso não me preocupes, que a encomenda não vai ser hoje, de certeza. Está bem. Isto é tão lindo, eu não sei o que é que se passa com isto, sinceramente. Duas para mim e três para ela, Um negócio, Foda-se. Diga-me da droga. Ó Kakashi, diz. Pega-me ao colo. Então, estou a pensar muito. Ah, pera, já está. É que aqui isto pensa muito. Já está, já pode me pôr no chão. Obrigada. Pois eu queria perguntar: quanto é que fica às três com as rodas pintadas de branco? Fala com ele. Olha. Depois já vamos fazer então o orçamento das três com os pneus pintados de branco, as jantes. Isso eu ofereço. É, pronto. Só que fica cada uma a 39.600, cada uma. Ok, obrigada. 39.600, deixa-me cá ver. 39.6 vezes... Passa-me 400, acho que é o problema. 118. Quanto? 400€. Pikachu! Toma lá 50 mil. Agora dá-me a atacar neste gajo. Estou-me a bater. Então, deixa-me isto tudo porquê? Tu vais ficar sem dinheiro. Não, depois... Faz. Não, por cima dizes mentiras. Oh, chupamos, mas é. Tchau. Tchau, meu Deus. Que eu ia fazer? Ah, já saía por música. Falta a música.
quinta manhã vamos levar dinheiro. Sim, sim, podes. Quanto é que eu tenho? 256 mil. Ele não consegue falar, é? Tenho que escrever? Passa-me lá a faturinha. Opa. Tá paga. Muito obrigada. Sim, senhor. Quando lixo. Olha ali, tu peste dinheiro que tu me deste. Até comprava mais, o mesmo assim não me sobrava 30 mil. Tu compra. Estou com o lixo de acho que ele vai-te comprar mais uma. Caga, tu és muito burro, esquece. Não vale a pena. Caramelo, vai ver, mano, o que é que fazes aqui? Mas depois é só as jantes que faltam. Vai, não vale. Ah, vai esperar a hora. Manda ver, eu estou de fodido do cabelo. Está aguenta. Branco puro. Onde é que estás? Aonde é que eu estou? Oh, tu vais cego, vai ali sentado. Branquinho puro. Xé, nem me vem já uma vez. Não é esta. Nem convida top a xuxa. Posso tropa. Engano, maranda, trapeio ao burro. Deixa aqui abaixo. Foi. O gajo está a falar, é? Caveira, fica aí quieto. Ah, mano, e se for para o hospital. Olha! Tadinho! Aham, top Xuxa! É, sim, senhori! Lá vai mais uma. Tchutchutchutchu. Quem na base que possa vir comigo? Vamos lá outra, a última. Excelente. Tu queres pintar as jantes ou vão assim? Alô? Estás aí? Kakashi? Knock knock. Ok. Vamos lá, estava. Ah, vais querer mais uma. Yeah, mais já vou buscar. Pronto, eu vou arrumar já as minhas. Posso? Ok, ok. Não disse 5, nem que não, mas vou arrumá-las na mima. Foda-se! Deixa as cancelas. Portanto, já tenho mais 3. Próxima. Vai logo dois quem? Ah, deixa-me fugir. Ah, tá para cá. Ele levou um soco do americano. Haha.
se amanhã atualizo os drives aqui do PC, que de vez em quando lega um bocadinho. É 96 mil, dá 32 já. FBI, open up! Estou arrependida de ter posto esse som. É que sempre que vocês põem esse som, é um saltocador da cadeira. Que querer. Peraí. Queres pintar as rodas? Não, não. Ah, ok, ok. Tá chill. FBI, open up! Meu Deus, porquê que eu subi para a moto se a moto não é minha? Ai caralho, que soltinha! Olha o outro! Ok, obrigado. Pagamos! Precisava mais três. Já vão com 10. Olha, mas este não era nada com ele. Vai lá, chefe, brigadinho, hein? Obrigado, mano. Anda, dá outro, dá outro. Epa, calma, bom desvio. Dá uma outra. Epa. Estes gajos são bons para treinar. Pois são, mas são mesmo. Yeah. Bate, tchau, obrigada. Tchau. O americano vai se meter comigo. Oh, dei um chapadão a um, deitou-se logo no chão. Veio o outro atrás de mim para me bater. O lobo. Estou a meter matrículas lá no Excel. Como é, tudo bem? Bom dia. Tudo bem? Não sabem dizer bom dia aqui ao senhor, está aqui a falar. Bom dia. É mais bom dia. Escuro. Tudo bem? Boa noite, pois. Sim, mas boa noite, exatamente. Está tudo bem consigo? Está tudo consigo, homem. Também, vai se andando. Maravilha, maravilha. Tu vai aqui voar, não, se estás a ver o carro. Agora não. Olha. Não, okay. Olha, dá um abraço, homem, aproveite. Tá. Sim. Olha, acabou de fazer a dança, aquela dança do limpo, viu? E que você é uma boa dançarina, fazer a dança do limpo. Sou. Exatamente. Então vai, chefe, porte-se bem. Transão. Ai, que querido. Não vais comprar safaris. Não tinhas dinheiro? Conheces por aqueles que estás a fazer isso? Não. E o que é que está aqui? Esse cara acho que é lá do VIP, não é? Acho que sim. Pelo menos eu não me lembro de ter visto nenhum desses no stand. O que é que tu estás a fazer? E que maluco? Estás com algum problema, meu? Então, tu de costas consegues ver, foda-se, és o rei. Não, meu. Fogo, mas estás a brincar, está ali um vidro, meu, consigo ver o reflexo. Ah, yeah, que ideia que ele está bem limpo, então. Está bem limpo, aquela merda não ter dadas. Mas queres arrumar problemas? Não, meu, acho que eu quero problemas, pá. Pensa aí. Vá, fica bem, bro. Vá, porta-te. Pô, vai, deixa eu ver se a malta fala, se não fala, se quer ver. Só, quem que está aí? Não, a malta da favela. Também. Também que sei o que a malta quer fazer. Caveira? O Caveira não está? Está nem narrado. Armado, acabou de morrer. Até o que aconteceu?
já comprei mais 3 montinhas. Quem é o gajo? Você tá de volta, mano? Tô aqui, não tenho arma. Foda-se, gajo, foda-se, gajo. Não tenho arma. Vai, esse gajo é fazer pizzas, a cara. O que ele tá, bro? Para o hospital. Foda-se, sei lá. Estamos a tentar furar pneus. É pneu. Dá logo pra cabeça, bora, vai. Para essa merda! Aura, what the f. Ele deixou-me para trás. Disse que não era boa dar bola, mas pronto. Também, em vez de matarem logo o gajo, não? Deixaram-no fugir. Sim. Também só morrer porque caí. Senão não tinha morrido. Eu vi. Está já. Já. Oi. Estás bem? Eu disse, opa, eu já avisei, eu não sou boa de bala. Vocês implicam eu andar a tirar para os pneus. Pronto, depois... mas não acertaste, também não há problema. O que é que foi agora? Onde está o gajo? E fomos atrás dele e ele bateu contra a moto e eu se ia voar e morri. Eu também não tenho pontaria. Tenho tanto à polícia, tenho que dizer, a polícia da barra. Não mais atrás, estás. Já bateram. Ele já bateu. Bateram contra eles. Bateu contra ele. Foi sem máscara, então. Bem, não vale a pena, vamos embora, já estou em meia hora já. E este gajo também. Está bonito este. Onde é que ele está? Não, eu não. Eu estou bem. E eu estou bem fodido. Eu estou a ver. O outro eu até fico. Ai, está bem. Ai, que puta. O pessoal manda manguitos no meio do bairro, manda ele logo um tiro nos corres. A Diana, podias ter feito isso, não é? Eu tipo, olha, foi sem querer, tipo, eu não parecia ser muito inteligente, mas tipo, sei lá. O que é que vocês estão atrás? Podia ser novo, não sei lá. Estás de um gajo, só. Não, mas isso não interessa, ser novo. Não, e o carro dele? Já, já vi. Vamos levar uma moto. Ah, pera, supostamente eu não sei. Buscar ao motel, faz favor. Normal. Ei, é bem. Opa, isto daqui é outro perigo. Às vezes é bug, vai tipo para a garagem outra vez. Bem.
Estou aqui. Entrou no motel. Na praça. Ah, te deixei, Iro! São nossos trabalhadores. Ah, ok. Mané! Oh, este senhor aqui está dormindo. Oh. É, está cheio de sono. Ele está a dormir, o teu colega. Já, está a dormir. Então, quanto é que vocês já têm? E nós há bocado já vendemos ao Curso. Ah, ok. Quanto é que vocês venderam? Quase 100 mil. Quase 100 mil. 100 mil é dinheiro. É isso. Já, foi para aí. Foi 97 mil em dinheiro. Ok, e quanto é que era cada coisa? Era 500 rádios, 463 telemóveis e 349 sucatas. Uhum. Okay. É isso. É continuar. Tem que depois ser. Depois eu dou-vos um bónus. Está-se bem. Quantas horas é que vocês já estão aí? Aí foi para aí 4 horas, para aí. Há 4 horas? Eles fazem pausazitas. Aí acho yeah, a gente vai fazendo pausas, já. Aí acho bem, porque senão isso é uma seca. Ui. Yeah. A gente faz tipo 3 ou 4 voltas ao bairro e vai fazer outra cena e depois volta aí. Yeah, e fazem bem. Senão olha, depois... então vou-vos dar aí uma dica de uma pessoa experiente. Não há no lixo, mas pronto. Faz a rota do. De Bahamas. Uhum. Chegas, vais pelo. Estás a ver a polícia? Entras pela... Só sabes de rir do mal, Badocha. Aí? Pá, melhor dizendo é tens sempre de seguir em frente, depois sempre em frente. Se viras à esquerda vais encontrar o Bahamas, depois viras à esquerda à beira do motel e fazes sempre esse caminho. Tipo, tens para aí... Não te onde é que vocês estão? Eu vou ligar a eles a ver se eles estão lá para ir buscar os sacos. Ver se hoje trazemos mais, sei lá, 50 mil. Esses gajos que estás a falar são trabalhadores, não viste? Eu sei, isso eu sei, oh, Curse. Não é contigo que eu estou a falar. Tenho que mandar uma mensagem no Discord. Aqui um bocado somos nós que estamos poucos. Diana, estás aonde? Não sei onde é que eles estão. O que é que eu posso fazer? Não sei, eu não sei onde é que o pessoal está. Onde é que tu és? Aqui atrás, para ver quem é que está aqui. Aqui é onde? No bairro. Lixo, cá atrás. É preciso fazer um desenho. Ah, eu gosto de desenhos. Arranjas-me. Tu fazes, pegas num papel, numa caneta e fazes. Não, tu fazes-me um desenho. Olha, só por acaso sei desenhar bem. Então faz aí um desenho. Espera aí, eu mando um. Deixa-me procurar aí, ver se tem aqui uma foto de um. Espera aí. Peraí, toma a ligar. Estou. Tinha, olá, muito boa tarde. Boas, cara. Bada. Oi. Era Lili. Aham. Vamos lá, 20 mil, opa. Sim, sim, porquê? Oi, dime. Bada. Agora, neste momento. Sim, já percebi. Neste. Não, neste momento não. O que é que precisas? Então olha, eu passo aí e explico-te mais ou menos tudo o que vai acontecer e tu dizes-me alguma cena, ok? Estou com olhinhos. Estás com olhinhos? Uhum. E não consegues tirar o som dos olhinhos? Posso tirar, mas tenta não demorar muito. Tá bom? Um minuto no máximo. Estás à okay. Onda? Estou no meu bairro. Ok, até já então. Até já. O que é que este gajo vai querer? Tá bem. Tá. Olha, vou procurar aqui uma foto de um desenho e vou mandar. Peraí. Ouviste, Dark? Ah.
entender o que é. Uma coisa, a mensagem, li para ti, não mostres a ninguém. Ok, barrei. Eu percebo porque é que estás a dizer isso, bro. Claro que percebo. Mas por acaso já. Que mensagem? Não tenho nenhuma. Está no. A última de todas. Aí é bem, o que é que se passa com a tua live? Ah, isso é quando eu faço. Estás a ver quando estás em casa no computador? Quando tu fazes alt tab? É isso. Mas é outra mensagem que eu meti. Mas em qual? No nosso, nosso chat, ou todos? De todos. Todos? Ok, peraí. Ai, mano, fica meio esquisito. Isso é lógico, né? Isso é lógico. Não é mesmo, mas não é mesmo. Há pessoal que não sabe isso. Pronto, mas isso é lógico. Deixa-me só procurar, então. Eu já te ligo, peraí. Deixa-me só tratar isto com o Rastas, que ele queria falar comigo sobre alguma coisa e já te ligo. Deixa-me então só procurar aqui uma fotografia de um desenho meu, que eu já vos mando. Entretanto, o Rastas deve estar aí a ver que ele diz que quer falar comigo. Mas para as outras pessoas ficarem surdas, se é que me entendem. Portanto, deem-me um minuto para procurar uma foto de. Ai, meu Deus! Portanto, bandido gostoso! Chupapi! Então, para mim. Chupapi! Tenho isso no Facebook. Caralho, sem querer, sorry. Ah, caralho! É que eu vou, DJ! Mas não queres lá com o Ambrose? Não, não dá! Olha, olha, deixa ver se eu consigo. Vai ter que levar ao hospital, mas tenta. Vai. Vais bater na Lili. Espera, espera. Vai aqui. Oh, foda-se. Oh, Curse. Eu dou-te a escolher. Queres um cão, um tigre ou um dragão? Para quê? Que agora está um animal? Eu já pus, ao Pedro. Vê se não está aí. Para estou quê? Muito bugado. Olha, morreu. Do desenho. Que desenho? Que ele disse que ia pôr. Queres? Aonde? Na aplicação, queres cão, tigre ou dragão? Um dragão? Foda-se. Ok, então peraí que eu ponho. É o que eu tenho aqui na lombar? Onde é? O que é que o Rastas está ali a fazer, mano? É, vem falar comigo. Olha para trás. Viste? Foi eu que fiz e isso foi na escola. Espera aí que eu vou te mandar o cão. O cão é que está uma coisa extraordinária. Espera aí. Foi tu que fizeste ou foi daqueles cadernos já que tem uma coisa só tens de pintar? Quem é aquele cara que está ali? É para mim. Pronto, já mandei o cão. Olha o cão. O cão foi no estágio que eu fiz. Enganei-me ali, que eu risquei, mas está top, não está? Mas está boa, é fixe. Eu sei desenhar, por acaso. Tenho, olha, vou mandar foto aqui do meu cão também. Olha, eu já venho, vou falar só para o cão. Ai, anda cá! Ah. Diz, rápido. Só tu é que sabes o teu nome, né? Ah! Eu vou já pegar, esqueci de fazer isso, caralho. Que gajo é feia! Esqueci, eu mandei fotos dos desenhos que eu fiz para o Discord e esqueci que eu tinha assinado os desenhos! Peraí, deixa-me então ensurdecer aqui. Ao longe estavas mais bonita. Ora bem, pessoal, aguardem só um bocadinho. Vou aqui dar mute. E já falo. Pronto, já podes.
Olha, mas, oh, Badocha, por que tem que ser eu a ligar? Liga-me tu? Olha, já agora liga-me tu, não sou eu que tenho que me ligar. Mas é, ó. Olha, sabe lá o que é que tem lá dentro? Alguém comprou, alguém comprou. Olha, não foi. Restas, posso tirar o... Ok. Que ainda não sabemos o que vamos fazer à nossa vida. Ok, já está. Olha, se eu fosse a ti, sabes o que eu fazia? Está calada agora. É para mineiro. E és para mineiro? Mas tu achas que eu tenho vida para mineiro? Foda-se, um gajo queria tentar ter um carro e ninguém é capaz de dar um carro. Puta, olha, se eu passar eu dou texto, olha aí. Olha, ouviste? Ele não tem carro de jeito. Ele tem um nada, mano. Ui, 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 eu quero esse! Ai, meu Deus, que doido seu! Deixa eu mandar eles, me dá uma olhada. Boa! Fumado! Oh, é, o verdadeiro. Vai lá! Até já! Até já! Mano, isto é um Julieta! Que é que tens mais? Peraí, cala-te um bocadito. O que é que tens mais aí? Na tua garagem? De quê? Queres outra guarda? Olha! Não, olha, daqueles carros que eu... Que... Pronto. Oh, mano, ele tirou-me a guarda. Diz lá uma dia para me dar esse carro. O que é que elas têm lá dentro? Não sei, não deve ter nada. Também se tiver, se encontrares para aí armas ou... Olha... Está ali, qual, dos teus carros, quais são aqueles que eu não tenho? Dos meus carros? Yeah. Não sei, só tenho dois agora. Quais? O Huracan e este que ele levou. Não tenho nenhum dos dois. Pronto. Eu depois dou-te uma prenda. Olha, estás... queres ver o meu novo... Ah, tu já viste o Ferrari, não já? Fala. Não. Ouvi dizer que tinhas um Huracan? Não. Olha que anda nada. Olha, isso não vale, ok? Tu ouviste noutro sítio. Não interessa. Sai da frente. Olha, toda a gente com Lamborghini e eu não tenho Lamborghini, então, puta merda. Não sei o carro. Ah. Que é isto? É charuto. Charuto? Isto é um clássico, meu amigo. Ah, então anda lá, deixa-me andar nisso. Arranca. Força. E este vai conduzir até. Vai lá tu. Não destrói o carro. Oh, eu vou meter isto na secata, isto é valer para aí 5 aritos lá. Ah, é, se calhar vale mais do que o teu. Olha, lugar. Olha, olha, estás a ouvir? Ah, estás a ouvir este carro? De pulseira. Este carro lá fora, sei que me entendes, é o carro mais valioso do mundo, agora pensa. Mas é lá fora? Foda-se, cá dentro não dou 5 euros por isso. Isso, há gostos e gostos, eu adoro leva, este carro. Leva. Olha, leva-me aos aprendidos, leva-me aos aprendidos. Acho que o Godzinho teve aí muito tempo, caralho. Mais duas guardas. É isso. Sei doações. Acho que tem um carro nos apreendidos. Ah, eu também devo ter. Tenho duas motos, acho. Consegues? Consigo, ok. Tens dizer, dinheiro? Diz que espaço de prendidos, mas não dá a ceder. Tem. Tem dois. Tem até de animais outros. Ok.
Estou a ficar sem gasolina. Bota que tem. Tem que ir buscar mais 750. Tira, revista e tira. Tenho sempre muito dinheiro comigo. Sabes como é que é? Ui! Tá pro player já. De todos os carros que eu tenho, só tenho um que foi mudado. É sério que o outro vai esperar que eu lhe ligue? Oh, balança, liga-me tu! Tens mais algum? Não. Não tá todo. Bota pro bairro. Vamos ao stand primeiro. Qual? O normal. O que é que tu vais comprar? Não vou comprar nada, vou ver uma coisa. Ok. Vou ver aí para a carrinha para eu comprar um stock grande. Ok. Vais meter as carinhas todas a servir agora, basta. Não vais ter o. Não vais comprar mais a Maroc? Ah, vou. Mas quer ver a próxima. Força. Vamos lá ver o catálogo. Bem, vamos lá ligar a badacha, né? Vamos ao carro, senão. Ah, não te preocupes, eu estou aqui. Precisa de alguma coisa? Boa tarde. Estou a arranjar. Estou a arranjar daqueles empregos, eu acho que você sabe. Não, não sei de nada. Não sabes? Não. Pronto, está bem. Uou, mas este gajo, a procura de órgão de falar assim. Sabes o que é que ele queria? Oh, oh gacás, ele vira-se para mim. Espera aí, já te digo. Ah! Eu estou à procura de um emprego daqueles que sabem. Eu. Que emprego? Ah, você sabe, eu não sei de nada. Ah, não sabe. Não está já. Oh. Oh, badas. Ah, tá? Não sei o que é que vou. Eu já mando uma mensagem. Esta carrinha, isto tem algum espaço? Está bué da lente. Esqueceste de mandar um cu. Minha vida já arranhei-lhe a porta. Olha o carro todo mesmo. Ficar aí no meio da praia. Ai, não deu para ver a mala. Ai, mano, eu tenho que ficar com este carro, mano. Qual é o carro? Só deixa de 5. Vou ter que fazer um stock de broncos. Este carro branco, gente branca. Qual é esse? Ai, meu Deus! Está na última página. É o carro, okay, que a gente tem. Thank you.
este carro perde muita velocidade ao virar. Caralho. Deixa-me lá ver então. Ele disse última página. As broncos são better fish. Não é só 120 mil. Quem está a falar? Câmara, quanto é que este carro anda? Caralho. Ai. Tu andaste há bocado, anda mais que esse. E não é de pulseiro. Que eu acho estúpido. Opa, elas não viram é um cu. O pessoal vai se espetar com isso. Esquece lá. Com o quê? Com o quê? Com o Broncos. Não, eu sei conduzir isso. Com aquele que nós temos aí. Eu gosto dessas carinhas, são 120 mil, pô. Carinhas. Olha ali, anda cá fora, concessionária, anda cá. Olha, foda-se. Peraí. Já tens o carro? De quem? Buraco, não, isto é do Caveira. Foda-se, mas o carro está ali. Estou cá fora, o que é que queres? Se fosse uma patrão. Boa patroa, olha-me isto. Patrão, não me ofereces uma Bronco? Não tenho dinheiro, as filhas da puta nos rolos gastaram o dinheiro todo. Não fizesses, diz. Olha, foda-se. Mano, este carro está lindo. O meu está mais lindo. Pronto, agora é competição de quem teve a picha maior, foda-se. Mas este carro está lindo. Não me consegues mesmo, foda-se. Não tenho, primaço. Olha, vou dizer, olha. Tenho 144 mil só. Kakashi, anda cá. É 120. Anda aqui. Pede o Caveira. Caveira, tu? Ó Caveira! Ó Caveira! Pede tu, pede. Pede, temos que guardar a minha safari lá no. Ai, vamos lá. Meu Deus, que perigo. Bem, qual é? É que está... No track. Pô, aqui está bué de lento. Olha, não atira. Kakashi. Deixa. Olha, não tiro. Ui, o que é que fizeste? Oh! Thank you, Bel. Sim, nada. Não utilizei não, não sei conduzir essa porra. Yeah, já te fez não vira. Eu gosto dela. Agora fiz. Pronto, já tenho brinquedo não. Já me fizeste o tipo. Mas onde é que estás? Estás aí? Estou só a meter a matrícula. É só para mim que a garagem está demorada? Tá, tá. Trabalha lento. Eu acho que a cidade precisa de um apagão. A minha Audi, foda-se. Só estão três polícias. Yeah, bela. Oi, onde é que tu compraste esse carro, pá? Apareceste, então?
Sim. Ei, mas não passa dos 280. Peraí, ele corta aos 280, bro. Dima. Onde é que compraste este carro? Espera aí que eu estou ao telefone. Ai, ok, desculpa. O que querias, ô? Sim, tu, diz. Desapareceste ainda, voltas? Já volto, vim aqui fazer umas comprinhas. É aqui, pronto, deixa lá então. Vá, tchau. Diga-me. Onde é que compraste este carrão? Este carrão é de pulseira. É de quem é? Pulseira. Ah, é? Ah. É. Pô, mas isto é bonito, saca cavalos e o caralho. E é, isto aqui é fixe. E anda bem. Pareces o Toleto, caralho. O quê? O Toleto. Ai meu Deus. Não conheces? Ele não se chama assim. Chama, é a versão mais agressiva dele. Ok. Ah, fique bem, conduza com cuidado, porque isto é muito perigoso. Esse carro não dá para buscar de corpo, não. Este carro aqui até se conduz bem. Isto tem airbag? Claro que tem, é antigo, mas tem airbag. É melhor, senão se tiver um acidente, sai daí toda fodida. Ah, não se preocupe comigo. Ah, pronto, olha. Um bom dia. Quer para ir? Ok, bora. Vá, tchau. Esquece o homem neste carro. Bom, é para ir para o bairro? Já estou bem. Aqui, já estás contente? Uhum. Pode ter mais, tipo, sei lá, coração? Estás aonde, Diana? Diana, estás aonde? Eu vou falar para ti em vez de falar para a rádio. Diz? Eu não estou a ouvi-la. Repete que eu tinha a rádio muito baixa. Ah, filha da puta, afinal anda mais. Estás cá anda mais? Diana. Tu já quanto? 301. Tu percebeste onde é que ela estava? Não, mas eu estou a apanhar mais rápido já. Kakashi? Não percebi. Diana? Estás aonde? Que eu não percebi? Na GP, foda-se na garagem do bar. Anda para trás. Ok. Uma cena? Percebi há bocado que ela estava na Benius. Este carro mesmo sem nitro anda bem. Ei, não te bati. Só me limpaste a traseira toda. Estou a lagar. O que é que vais enganar? Prazer é todo meu, hein? Bom viagem. Striker. Mas depois não ias abrir, tio. Abrir o quê, brother? Já perdi. Não ias abrir uma cena. 10 capas, então. Oh, por um lado ia, mano, mas. Que caputa. Era bem feito como torto que é isso, foda-se. Ai! Mas olha, mas estás-me a comparar a quem? Ah, nessa vertente parece ele. Ele joga não, muito psicológico. Mas só aí mesmo, porque de resto. Ah, Lili. What up, man, nigga? Lili? Lili! Vamos a 10 capas no rolo? Não. 5? Não, porque o dinheiro que eu tenho é para vos pagar, caraca. Não posso gastar dinheiro.
Sim, senhora. Senão depois não tenho dinheiro para vos pagar. Vê lá, eu há bocado tinha 1 milhão e tal. Eu paguei à Diana. Paguei a ti e fiquei com 100 mil. A Stacori vai. Anda cá, Stacori. O que tu queres? Queres ir? Mas vou o quê? Vamos às capas, na rola. Ui, 10 capas não posso, estou com 600 mil. É, então vamos a 50 mesmo. Não posso. Vamos a 3 mil para ficar. Não, eu já recuperei o meu dinheiro contigo, não vou estragar. Só se formos todos. Se formos todos. Ok, vamos ao rol nós dois. Diz. Lili Canessas. Os Jetas ainda não estão aí todos. Mais aqui um bocadinho a gente vai lá então fazer aquele mal. Okay. Vamos a um rolzinho de vida, estão todos. Assim, sim, sim. Ali, vamos lá à favela, lá tipo lá com o nome. Ok. Não responde. Ok. Tira aí o aqui. Queres que leve? Tira o teu BM aquele. Ok. O faz que vais para já. Pessoal, nós vamos nos tanto à favela e já voltamos. Nós estamos quantos, os dois nós? 3, 6... 16, 96. 16, já vi. Siga. 1, 2, 3. 12! Espera aí que eu passo para lá. Ah, mano! Eu não me acredito. Já podes. Ah, está aí todo o dinheiro de volta. Estava aqui mexendo. Era fixe, se eles pudessem já fazer o caralho mesmo. Olha, mas as minhas guardas são todas cheias. Eu tenho aí os meus carros todos vazios. Já não sabes conduzir este carro. Está fixe o interior deste carro. Ainda não tinha visto sequer. Não é posto. Onde é que tu vais? Andas short, pá. Então, e dás-me o toque que eu vou contigo. Eu não gosto de botar a caixa e vá contigo. Até mas nós dissemos que vamos à favela, Carlos. I don't hear you. Sorry. Nós também só vamos ver se está lá alguém. Se tiver lá alguém, depois eu preciso que toda a gente venha para aqui. Porque eu tenho várias guardas de sacos. Sacos. Nós só levamos 33.600, ainda faltam mais de 15.000. E vamos lá ver se eu tenho medo mais, porque eu não sei se isso depois chega para que nós estamos aí. Foda-se. Pois. Ah, então tá bom, eu avisei. Tive uma dor de cabeça. Eu reparei para que tu faltaste de crash. Tu até crash, foda-se. Pronto. A gente só tem 22 white, pá. Achas que é necessário? Temos quê? 22 white, cocaína. Tá sim, eu tenho aquela que ainda falta para processar. Mas sim, mas compra. O que é que era aquilo? Estão a abordar sexo. Cara, vai em 35, foda-se. É o que é, Jô? Diz, olha, tenho que ir ali, já venho. Tens de pagar aqui o... É quem? Esse gajo está a manipular nesta mesa. 49. Estava a manipular também. Meu Deus, eu não tenho isso. Ei! Olha ali, pera, deixa-me... Aqui, venham aqui rápido, está aqui mais o que fazer. Eu não estou a conseguir ver as coisas, tenho que ficar um bocadinho parada. A pinta em primeiro, né? Que viaturas já que estão aí desse lado? 6x6 Titan. Eu só vejo a Titan e a moto. Bela. Há uma 6x6 aí, portanto.
Periquito. Espera aí, tá. Não, nada, estava aqui a ver uma coisa. Bora. Ah, façam um favor, se vocês estão todos juntos, não trazem a rádio, só chamam. Então, como é? Então, como é que estamos? Como é que é? Oh, patroa, foda-se, por acaso eu agora não estava lá a dar aquele snipe maravilhoso que eu até nem estava a ver quem era. Por acaso, apanhou-me desprevenido. Dá para trazer a minha malta para aqui e começamos a carregar sacos ou como é que é? É os 33, não é? 33.600, não é? Vocês? Pá, nós já carregámos 33, eu já comprei 33, mais carrinhas, por isso dá para meter mais gente. Deixa-me saber quantos é que estamos aqui. Quantos é que estamos aqui na favela? Nós somos 9, se precisarem de ajuda. É? Pronto. Sim, mas fica não, lá. Eu estou sempre a distribuir lá no baú, até mesmo para eles. Eu estou sempre a dar. Venham todos para a favela, rápido. Então é isso. A gente faz isso agora. Vocês dão aí uma mãozinha, se faz favor. Sim. Claro. Eu ponho a minha volta a trabalhar e eu fico a olhar. Olha, pessoal, bora. Ai, Jesus, já somos dois. É que eu meto-me só lá, tipo, a passar os saquinhos para a mão, está a ver? Que é o mais fácil. É só passar os saquinhos para a mão. Dá para tirar. Oi? Eu vou tirar daí o carro. Eu vou arrumar o meu para buscar os guardians. Shit, não vejo qual é que é o maior bandido. Ali, avisa lá os tigres que estão a chegar. Eles sabem que vocês já estão a vir. Che, ó, comprei uma merda nova, olha aí. Em vez do taco snooker, é o taco beisebol. Este aqui dói mais. Já passa. Já passa, patrão. Já. Eu tenho também, gordo. Mete lá dentro da garagem. Mas tens que ir buscar as guardiões são tuas. Olha, vê o macaco. É dos meus. Aqui. Tem que dar a quem? 1696. Oh meninos, estou a vir para a favela para ajudar. Upa. Favela? Ajudar a quê? Ajudar a carregar os guardiões de sacos? Também então, disseram que a gente temos para a venda, não é? Vamos lá, vamos. Sim, lá. Estamos tudo aí. Enquanto não há polícia, vamos carregar 96. Os sacos. Olha a caixa, então e os guardiões? Outro caso. Opa, pera. Quem é que eu tenho que falar? 696. 2000? 20 mil. Tu? Boa, boa tarde. Muito daqui boa noite, vez, diga. Não, boa tarde para mim. Para mim é boa noite. Juntos, não é, pronto. Olha uma coisa, a menina está disponível. Não, neste momento não. Estou um bocadinho ocupada. É sempre. Até fazer o quê? Estou perto da... de perto. Tu és a mulher no motel. 696? Ups, desliguei sem querer. Mas já perdi 100 mil. Tragam carros normais e está a andar. É isso. De nada. Ai, não. Anda-se, Takori. Então, vocês estão a vir? Estamos. Pronto, venham ter depois à garagem. Se tiverem a chegar agora, senão vão ter à porta principal da favela. Tu vais, Takori. Garrões, foda-se vocês. Pois já lá vai ter, foda-se. Caveira. Estou a... não sei. Então, mano, estou à beira da pizzaria. Estou a passar aqui, então. Já passámos por aí. Estamos à entrada da autoestrada, já. Ok. Foda-se, então por... não estás no mesmo sítio que eu, bro. Peraí. Por o quê? Foi nada. Eu não vou esperar por ninguém. Olha, vai ter a bomba de gasolina. Ao início da autoestrada? Já, estou aqui. Performante. Ai meu Deus, meu Deus, que susto. Eles tiveram um acidente de lixa. Sério? Ninguém fica para trás, meninos. Eles estão aqui atrás. Peço desculpa. Não, eu é que peço desculpa, que eu vim a correr ali.
Eu vou já marcar aqui contigo. Ei, quem é que está no Lembo? Opa, oh, o Caveira já voou. Ei, o Lembo fica com caralho. Ele voltou, ele volta. Ora bem, bagagem é assim. Acho que ele fodeu o carro todo. Fodeu nada, está a andar, é o que interessa. Baixa a minha moto, assim, tudo fodido. Eu pensava que ele tinha se trocado todo, da maneira que o carro virou. Até já sabes qual é o teu posto. Também tenho 400, que é Ora, boa noite. Buenas noches. Sorte é um misto. Onde voltaram para trás? Ui, o que é isto aqui? Ora, tenho aqui um bolo, tenho aqui um blip, isso é o quê? Passou um carro igual okay, olha. Não é para comprar nada, ok? Acabou de trabalhar, olha, acabou de trabalhar aqui. Olha, é suposto que a gente ter acesso àquilo? É suposto sim. É suposto por causa daquilo das invasões. Exatamente. Yeah. Vem cá acima que ele dá-te os sacos e vais pondo na viatura. Ah! Oh, capa. Já entendi. Que é este Lambo? FBI, open up! Eu não percebi se estava boa daí antes. Eu tenho de fazer um empréstimo daqui. Exatamente, exatamente, para eu ir beber um copo. Ah, foda-se, deves estar a brincar comigo. Vai trabalhar. Depois dás-me um empréstimo. Oh, somos nós vamos entrar, um de Skyline e um de Vão arrumar isso na garagem, não é para pôr aqui dentro. Ok, vou só passar aqui na rua deles. Fodido do caralho. Olha, fica na garagem. É só uma vida, é? E as máscaras? Metam máscaras. Deixei. É sem máscara? É com máscara. Ah, percebi que tirem as máscaras. Foda-se, gordo. Fica na garagem para vos dar uma hora. Pronto, aqui já estão cheias estas. Venham para a garagem para vos dar uma hora. Está tudo cheio já. Venham para a garagem para vos dar uma hora. Porra. Oh meninos, vocês estão surdos. Calma pessoal. Não tens igual, não gera mais. De qualquer das maneiras, só um é que consegue tirar um de cada vez, não é? Já estamos todos aqui. Agora estão, mas estava aí mal estar com o para dentro. Sim, bro, está bem, mas. Não, tens razão, não vou estar desculpa. Não é questão de vestir, mano, é só consigo tirar uma de cada vez, não é verdade? Então fiquem dentro da garagem para eu vos dar carros. Está bem, bro, está bem. Calma, já está. Olhem para as estrelas. Ai meu Deus. Olha, encravaste. Puta que pariu, mano. Para não ir devagar, para ir de novo. E com caralho, onde é que tu foste ter? Oh, limbo. Oh, caralho. Pronto, que o carro e caiu no limbo. Foda-se. Limbo. Está aqui o caralho do carro. Mas os gajos estão parados de olhar para as motas, não? Mas assim, onde é que tu estás, Kirst? Eu já estou aqui na parte de estacionamento. Portanto, 3 motas. Está cheia, a moto estava vazia, bro. Foram muito tarde. 3. Não está a enervar, caralho. Mas o pessoal não trabalha, não leva. Ó pessoal, quando as coisas estão cheias, levem para a garagem, não é? As motas é para encher? Sim, sim, é para encher tudo. Hã? Ai, ai, que nação. É lá atrás? Onde é que é? Estás a ouvir? Leva lá para dentro ou... mesmo. Quando é com a moto, eu entro pelas escadas. Sempre em frente.
não tem cavalagem? Tem, tu é que não sabes. A Lili entrou e tu com essa mais fraca não entras. Quantas motas é que levaram agora? Duas? Mais. E duas, três, quatro, cinco... Não, três. As três que estavam aí eu já contei. Eu quero saber, as que depois dessas três, levaram mais duas? Foi a minha. A minha então é mais agora. Três? É, acho que sim. Esta faz mais duas. Olha, eu preciso ir jantar. Eu vou pôr aqui no campo de futebol. Depois alguém que pegue okay. Já está? Estou a ouvir. Quem é que matou um gajo aqui à facada no bairro? Não está ninguém no bairro? Quem? Não está ninguém no bairro. Estava aí o OP, acho que esta moto não sobe, bro. Qual? Fica com calma, rapaz. Vai essa com cavão. Não dá. Afinal dá. Sim. Mas não façam isso, não foi nenhum de nós que matou. Já. Esta aqui é deles, não é? 8, 2, 5, 6, 7, 8. Vocês estão a dizer que isso todas as semanas paga-se, pô. Olha, eu vou ficar à entrada porque o pessoal não me está a dizer à medida que vai chegando e eu tenho que apontar as cenas. Portanto, mais uma. Não te preocupes que eu estou a apontar tudo, deixa estar. Não te preocupes com isso. É, pronto. É. Oi, essa salva? Olha. Isto vai subir. Estas cenas é para levar para a garagem, não é? Yeah. Nisso. Tudo o que está cheio é para levar para a garagem e trazer outro, ok? Isso faz peso, espera aí. É tarde, não chega uma hora... Ah, qual? Por que não empurras? Vamos empurrar. Isso aí nunca na vida só. Já vem. O cara já está aqui sem máscara, sem nada. Eu avisei. Deu ou não deu? Posso? Tchau. Está assim, torta a puta. Como é que vieste? Pois é. Já fares também bom. Sobe monte? Sobe aquilo? Não, tens que. Mas não sejam uns pares, pá. Entra lá por trás, pá. As motas de cross sobem. Obviamente que os jipes não, né? Aí eu entrei para aí uma David, uma Harley. Se essas motas estão quase todas cheias. A pessoa não quer levar? Ó pessoal, está aqui. Está aqui muita moto cheia. Está cheia esta, está cheia. Oi? Pessoal da garagem, está aqui muita moto cheia. Venham para aqui e levem as motas. Temos alguém para passar na garagem? É o caso. Como é que o safari sobe? Por trás? Não, é por trás, é por trás. Anda cá. Safari não pode passar por aqui. Anda cá. Por aqui, anda cá. Tem calma. Vem está esta teta? Segues aqui. Cuidado que estas curvas são apertadas. É preciso pessoal para tirar as motas daqui, que as motas já estão todas cheias. Já vou tirar uma. Pessoal da garagem. Está já, veste a camisola. Então, mas é só levar um carro cheio e trazer um vazio. Pois, mas o pessoal tem andado a vir atrás da... O malta tem andado a vir sem nada. Yeah, o malta tem andado... Exato.
Espera aí, eu vou contigo. Já está lá o veículo a mais, e precisamente. Já fizemos isto uma vez. Ah, mas parece que não. Não, não é difícil. Mas sou eu. Ai, meu Deus, a moto. Não. Nem penses. Nem penses. Carregar isto é que vai doer. Não. Deixa-me só ver se isto aqui. Olhos, estou com olhos. Isto costas dado. Chupapi, munhenho, mi bola. Não é teu. Nunca entraste com o que te costas? Não faças a verdade, isso, eu estou com um. Ei, tu não sabes o que é uma safari? Vai pelo caminho normal, se faz favor. Eu não sei o caminho, eu não sei qual é que é o caminho normal. Vai, vira para a direita, tens lá uma Titan e vais subir atrás da Titan. Pois é. Pronto, só aí atrás da Titan, tem atenção que isso aí em curvas apertadas. Olha. Não, o outro lado, o outro lado. Eu não sei igual a outra, que subiu escadas para. Chupapi, munhenho, mi bola! Continua, exato. Agora direita e direita. Guarda. Tem atenção com as cenas. Uma foi! Para o outro lado, que é pelo não... começar a levar. Olha o homem dar ali, que a gente onde é que ele vai. Pronto. Olha. Badosh, então tu dizes para te ligar e não estás. Andar-lhe, caralho! Ora, tu estás aí para a garagem porquê? Pega num carro e leva. Daqui a Brigadeiro General, vou pedir à escuta. Tens aqui uma moto. E o Brigadeiro General à escuta. Opa! As escadas são uma pizza para subir. Ei! Foda-se o que eu estou a fazer. Ei, ok! Dispara para a filha da puta! Oh, atenção! Oh, aqui não vão te esperar nada. Não estão no vosso meio. Atropelaram-me! Sim, mas não é por atropelar que tu vais estar a. Olha, antes de levar as cenas, confirma se está cheio. Está cheia esta. Porque houveram umas aí à frente que não estavam vazias e vocês levaram. Vocês confirmaram se estavam cheias? Eu confirmo sempre. Pois você mão de obra barata é sempre assim, é fraca. Se alguma tiver vazia, vocês pagam do vosso próprio bolso. Olha. Enganei-me. É muita merda mesmo. Falta 100, né? O problema é que de lá no meio, isto às vezes não dá para teres percepção porque abre outra mala. Por isso é que tens de estar ao lado do safari. Antes de pegarem as cenas, confirmem sempre se está cheia. Parece que fazem isto ao dia dos dias, foda-se. Era. Não faças isso. Dá-lhe! Isso. Não peguei o meu buraco. Que cabrona. Posso levar? Podes. Se tu vais a uma, eu vou à outra. Ora, aqui tem mais uma. Essa não é. Era o que eu estava a ver. Ah. Ai, desolveu. Poxa. Quer dizer, agora é Kevin. Esqueci-me desse pormenor, agora é Kevin. Está cheia. Está trancado este. Tem uma lockpick na mão. Oh meninos, quem é que trouxe a última safari? Está trancada. Destranca, Carson. Não, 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 não
sempre o mesmo. Ai, quando vocês entram no, nos carros ou nas motas, não tirem as chaves, se faz favor. É que tem carros aí trancados. As motas estão trancadas, são deles. Tinha uma Safari também. A Safari foi o Curse. Está aí mais para trazer. Claro, tens ainda as guardians, as 30 tem guardians. Tem uma porta a dizer que a favela está a ser dominada e mais não sei o quê. Aonde? Civis à porta, quem vem da garagem. Porta das, das titans deles. Do quê? Porque nós estamos a comprar os chacos. Estamos a ver? Dizer o quê? A favela estava a ser dominada e mais não sei o quê. Estamos a ver? Sabe onde é que ali as pessoas da favela estão? Estão lá. A trabalhar, porque... Pronto, só queria saber isso. Mas porquê? Nós queremos falar com eles. Tem que aguardar um bocadinho que eles só nos atenderem primeiro. Pois, ok. Obrigado. Um bocadinho tipo uma tempo. Horita, tá bem? Tá bem, tá bem. Obrigado. Pronto. Temos que esperar assim meio uma horita. Posso levar? Yeah. Ok. É no meu jeep, para levar a mochila. Vai ser bonito, é para passar aqui com os guardians. Olha, já foi. Oh, pessoal, quando puxam as safaris para aqui, tentam pôr tudo direito, se faz favor. Vocês já estão... Olha, o pessoal está a ir a pé para a garagem, porquê? É que eu vejo aqui muita safari e só vejo aqui duas pessoas dos nossos. É tomando um de 20, caraças. Três, neste caso. Está tudo vazio. Ah, esta está cheia. Pois, é que o pessoal está a deixar aqui as cenas e está a ir para pé para a garagem. Isto é muito difícil. Vocês levam um carro vazio e trazem um carro cheio, easy. É isso que eu não estou a entender. Olhem, eles dois tinham-se a passar. Deixa-se passar. Coisa rápida. Peguem já 100 bebeu e mais 3. Onde é que está? Onde é que ele está? Já está, já está. Deixa estar, está aqui. Mostrou o dinheiro todo, não quer. Olha, se ele está na garagem, à exceção do Kakashi, que ele venha aqui, se faz favor, porque estão aqui. Não está ninguém na garagem, não está ninguém na garagem. Vocês não entendem a entrada toda. Eu não entendo, estão aqui, 6 safaris. Tira essa aí atrás, tira essa atrás, que é para sair. Vocês estão a topir a entrada, metam umas para trás, se achava. Uma que... Ya. Ya, mete essa para trás, exato. Vocês têm que começar a aprender também a pôr as safaris, não é a pôr assim à toa, é pôr tudo direitinho. O que é que tu estás a fazer? Ok. Sinto para o meio, sinto para o meio. Onde é que eles estão aí todos? Não, olha, as que tiverem cheias podem levar. Foda-se, é preciso fazer um desenho. Com caralho. Não barulho, maluco. Que isso, Arden? Aí é. A nossa Safari que está aí, que venha para aqui. Olha a minha moto. Olha, mataram o Kakashi. Ui? Quem? Não sei, está aqui, está. Avisem aí. Nós viemos cá de manhã, estava só aqui um. De manhã, o malta dorme. Sim. Olha, já está aí os 400, olha, já dei as duas tesouras também. Era 3 da tarde, mas já. Já está resolvido. Mas quem foi? Foi um gajo, acho que foi em alta velocidade. Avisem. Olha, a sinta que te tranquem, por favor. Eu já avisei, não é para trancar a porra dos veículos. Já sei que paga a tua parte. Não, eu pago, deixa eu ver se eu chato. É sim. Então não és a carrinha. Sempre que vocês entrem nas viaturas, não tirem as chaves. Aqui ninguém rouba, quem roubar é morto a tiro, ponto. Mete aqui dentro o rapaz, dentro da Safari. Eu consigo. Desculpa. Eu consigo. Está cheio essa, pode lá se quiseres. Okay. Não podes andar com a moto a tirar. Vai para outro banco. Pronto,
cinzenta já tem. Oh! Estás bem? Ai, que sorte! Eu nem acredito que fizeste isso. Isso foi uma acrobacia que fizeste, caga nisso. Desculpa! Meu Deus, o que é que foi isso? Eu literalmente comi um gajo carpete, porque cara. Muito bem. Não vi, não vi. Boa volta? Claro, qual é o problema? Cá, já está no bolo. Para a próxima vez falas, mas é direito comigo. Oh, Kakashi, não interessa, mano. Estou cá, ok? Vou dar-lhe lá as coisas. Tá devolvido? Pronto, vai lá a tua vida. Ah, como é que falas que até pode correr-te mal um dia? Mas com muita mania. Só que és mal. Lembra-te que não estamos no nosso BR, Kakashi. Por uma garagem, se falam mal para mim, eu vou matar. Desculpa aí, estive a tratar de uma cena aí com a minha esposa. Vês com o meu vaso logo? Da puta! Ai, eu sei o que aquele sabe. Tem-me lá cargos para guardar e me pediu, estou todo com. Oh, bro. Oh, Kiki! Sai do carro. Puta da pressa é mesmo fodida, caralho. Olha, a puta da pressa é mesmo fodida, caralho. Arruma o carro. Vocês não sabem esperar um bocado? Não tires. Estás a ver ninguém no moto de boa coisa? Espera, tá lá ainda um gajo de moto, deixa ele arrumar a moto, tá bem? Almoço, arruma lá a moto que é para ele tirar o carro, senão. Pronto. Ainda mais? Agora sim podes tirar. Muito mais. Sim. Ouviste? Boa aí à garagem. Não te esqueças que são 100 mil. Pronto, agora tu também podes tirar. Tira lá. Eu acho que sim, não é? Já são 100 mil, mas já tivemos os 33.600 no outro dia. Ah, ok. Tu podes fazer, Olivia. A encomenda foi 100 mil, mas vamos precisar de mais sacos. De vez em quando vemos aqui e carregamos aí. Pronto, pagamos às prestações. Ok. Carregamos às prestações. Vês fazer encomenda, estás a ver? Imagina, marcamos um dia de cada semana e carregamos. Percebi. Pronto. E yeah, é isso que eu vou falar com eles. Menos trabalho e menos confusão. Deixei arrumar o carro. Bora lá. Bora lá que eles já estão à espera de veículos, que eles já estão todos parados. Não, não é igual, é as cores. As cores assim castanhas, estás a ver? Mas eles nem podem fazer rusgas agora, já não podem. Eles andam de castanho clarinho, bué clarinho mesmo. Parece branco aquilo. Uhum. Aquilo é castanho deserto. Yeah, olá, é obrigado. Ah, pois, eu de carros percebo eu. Assim como as cores. Normal. Eu percebo mais é... Eu percebo mais é desses casacos que tu tens aí abertos, estás a ver? Uhum. Eu quero comprar um igual, só em castanho. Estou a ver se compro. Entendi. Ih, cara, que esse gajo é perigo. Perigo é a tua colega, que fogo, nunca mais me esqueço. Fui eu! Ah, pois! Olha, tá esse? Estás cheio, patrão. Eu arranjo já. Tá cheia? Deixa ver. Hã? São 500 paus, mano. Isso é 100 cada um.
tudo bem? Tá tudo bem? Cucu. Kakashi, deixa só esses gajos tirarem o primeiro lugar. É cara. Não sobe. Caralho. Costas sobe. Oh, é bem pela ei, calma, caralho. Guarda isso, caralho. Se alguém trazer uma guarda toda fodida, eu vou pagar o puto do arranjo. Está estúpido. Olha lá, o que é que esse gajo está a beber e a fazer? Estou a falar para ti, Bruno, para a puta. Guarda. Uma puta de uma rampa para subir e vão subir pela escada. Pelas escadas das motas. Olha, como é que eu tirei esta guarda se vocês estão atrás? Posicionem as guardas de forma a caber duas. Tipo, ponham uma mesmo para o lado direito e a outra mesmo encostada ao lado esquerdo, que é também para ter uma passagem pelo meio. Então, para quando as da frente estiverem cheias. Mais para trás, é preciso explicar. Vocês tiraram então? Vem mais. Espera aí, cuidado. Não? Mas estou-te fodido, fecha os olhinhos, bro. Ainda agora entrei, já vou ter que ir, foda. Que usina é essa, caralho? Pergunta ao Kakashi. Usina, esteja quieto. Olha, tu quer sem querer na taita. Olha, what? Nem tu quê? Não apitem, já vos pedi. Preferia vir para aqui de safari. No momento não estamos aí em trânsito, a minha já está quase cheia. Está cheia, mano. Olha, a minha está cheia e agora vem a usar. Olha a buzina, mano. Calma com as guardians, senão daqui a bocado está aqui uma confusão de caralho. Sai tudo de trás de mim, cá joga. Fica. Ei, sei, é o que interessa. Ia-se. É porque cheira. Olha, façam assim, deixam só as guardians só de um lado. As outras que vierem, deixam atrás da cena do skate. À medida que elas foram enchendo, trazem para o lugar da que está cheia. Está cheia aquela. Ok. Esta aqui da frente já está cheia. Perceberam? É 10, 4. Espera aí que eu não confirmei. Atrás, não é em cima, é atrás. Esta está cheia, dá. Está lá aqui no meio. Eu agora. Sei que está cheia. Mas tem que ir lá, o filhinho para ir lá, sim. Peixoto, esquece que isto faz a animação de receber os chacos, mas pronto. Ei, Jesus. Espera, eu vou. Guardiões estão vazias. Não, voltem para trás. Façam marcha atrás. Marcha atrás. Ui. Olha, marcha atrás, até vais com marcha atrás. Pronto, fiquem aí, estacionem aí. Quando uma delas estiverem vazia, é que podem pôr no sítio. Pronto. Estão a sair mais duas. Mas esperem só um bocadinho. Quando uma tiver a sair, calma. Quando uma sair, entra a outra. Que é para não haver confusão. A frente está cheia. Ok. Portanto, eu vou sair com uma. E vocês vão pôr uma à frente, ok? Ei, salvaste uma pera. Essa está cheia. Pode pôr. Uau, só estou a ouvir trambolhões e quero toda a gente aqui. Essa está em cima da cena
cena do skate está cheia ou está vazia? Pá, isto tá vazia, é boia da confusão, bro. Então, vai lá. Pois, okay. Vocês, assim, é melhor fazer uma de cada vez porque com as Titan, as Guardians aí é um bocadinho confuso. Entra uma, eles acabam de encher, levam essa para aqui. Senão depois fica aí uma confusão e não dá para tirar as Guardians, são cheias. Vocês estão a ouvir agora, parem aí. Portanto, fica tudo em filinha, entra uma, eles enchem, vocês saem, vêm aqui à garagem, vêm buscar outra. Sempre assim sucessivamente. É antes, confirmem sempre se ela está cheia. Não apitem, bro, os gajos já disseram para parar, senão eles aqui a ficar todos a insultar. Pronto, e pronto, e não apitem. Por respeito a eles, não apitem. Parem de buzinar, cara. Desliguem os motores dos carros. Eles já pediram para parar de buzinar, parem de buzinar. Siga. Esta tá, esta tá cheia, esta essas tá duas. Cheia. As guardas estão cheias. São ali duas cheias. Quem é que tá aí? Não me dás é nada, tu. Pega qualquer um, tira só essas guardas. Tomara meta mais duas. Tenho de tirar essas. Mano, isto é S25, vai dar, sabes aonde, a Amadora e o caralho. O que é que a Amadora tem a ver com isto? A cor das putas. Que é bem. O que é? Filho, não deixe mais alguma, não te esqueças. Deve estar a pensar nisso. Já dá para pegar nesta? Pô. Confirma se está. Se está cheia. Eu bato nas merdas, isto aqui não, para mim não bate e bate. Isto é melhor. É melhor, atenção. Está cheia essa. Estão aqui mais guardian do que pessoas. Uma pessoa que levar uma guardian lá à garagem que venha a pé, porque está aqui uma guardian sem ninguém. Duas. Atrás que não, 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 afinal só uma. Vai para a da frente, Ana. A da frente não tem ninguém. Ainda não chegaste lá. Tem uma sem ninguém. Ou não é ela, então? Está aí uma vazia. Está. Mas não te afastes muito que eles são despachados a... Pois. Por que é que eles estão a sair? Eu preciso que uma pessoa que for à garagem que venha a pé. Afinal é o caveiro. O que é que foi? É peixe para a guardinha da frente que está sem. Pera, pera, não. Pera aí, pera, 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 pera. Fica nessa. Está aqui só falta mais. Eu estou mais à frente. Está na cheia, mano. A gente tem que passar peixe para esta, que eu estou na da frente. E se puxar a frente e anda nesta. Vai entrar na guardinha porque elas já estão. Eu penso ir entrar, só que eu estou a buzinar, mais nada. Mano, pode na rádio. Ai, que rádio. Vai entrar na guarda porque ela já está cheia. Ele já vai sair. Deixas o gajo a sair, depois entras. Está cheia. Não vais já, deixa ele sair. Eu vou sair para a frente. Ia bem, eu já estou mesmo a ver para descarregar isto. Foda-se, outra vez a minha assim é que eles têm armas para vender. O meu problema é esse, eles têm para vender. Pois, exato. Eles não querem vender o que está lá para levarem para onde forem. Bom, eu quero uma pessoa em cada guardian. A pessoa que trouxer a guardian vai levar a mesma guardian. A cena é chegar. E quando é que há uma que deixa daqui para trás. Por isso é que estou a dizer, uma pessoa que está na garagem tem que vir a pé para essa guardian. Ou quem está aqui no skate? Quem é que está no skate? Eu vou a pé. Pá, vai-se ver. Está cheia. Está cheia tudo. É só tudo. Não, falta 100 aqui nesta. 1,5 milhão nesse momento de conseguir dobrar o carregamento que eu pedi. Estás a entender? Por isso, onde é que vamos buscar isso? Vamos ter alguém que nos arranje isso?
Vou sair. Não, não. Vai enfiar na peida, estás a perceber? Olha, para ti também, a dar-te muito bem. Tenho atenção que está a matar Titan mesmo debaixo das escadas. Alguém levou a Titan à frente. Pode levar uma dessas aí. Oh, toda a frente, anda um bocadinho, manda mais um bocadinho para a frente. Isso, lindo menino. Eu só li o jornal, pá. Não apita, isso faz favor. Olha, da nossa parte já está tudo. Onde é que está a patroa? Oh, Lilith, eu estou aqui a chamar um que tem assim, máscara de macaco. Está a dizer que diz que já está tudo. Já está tudo? Eles esquecem os guardians todos. Não esquecem os guardians. Fala com eles, todos. Tem cara de macaco. Sim, todas. Depois no final fazemos as contas. Ah, ok, ok. Os 33 já está. Sim, mas nós compramos mais. Olha, eles querem as guardians todas. Isso é o quê? Afinal, eles têm de dizer antes de um gajo por aqui. Era aquele número, agora é mais, é carregar. Se alguém sair da garagem mais a apitar, vou-lhe mandar um tiro nos cortes. Este Kakashi tá. O que é que acho que eu te faço, bom? Vou-te dizer uma coisa, ó Kakashi. Tiveste-me trabalhando de caralho a tornar estas guardas todas. Ele não. Talvez eu. Fala aqui. Pô, ganhaste. Passa cá, passa. Patrone. Fogo. Sim, mas já me deves 40. Nós hoje vamos vender. Está aqui uma caquinha a perguntar. Tem que vir. Primeiro vamos fazer outra coisa aí, que não vou dizer aqui. E depois, se tivermos tempo, vamos vender. Mas depois eu passo-lhe o toque. Porque nós vender só vendemos com eles, não vendemos com os Zetas. Se forem, depois já contactem aí, exatamente. Desde quando? Ok. Desde que a gente decidiu. Porque foi o que eu vos disse, nós agora só vendemos com eles. Ou sozinhos, ou com os PCC. Acho que eu só preciso ter dois dentes de testa e ver os preços da coisa, não é? Acho que toda a gente prefere 20 em vez de 30, penso. Exatamente. Não preciso dizer mais nada. Só preciso ter dois dentes de testa. Vir à garagem é só deixar e pegar, fazer uma nada. Então, filho, nem desconto. Ai, que é? A grande discoteca, meu. Tá cheia essa. Olha, a minha também já tá. Olha, tá um dos nossos. Caralho, estes gajos parecem uma equipa de Fórmula 1 na pit stop. Tá, bora, vamos embora. Olha, mas são mesmo rápido. Por isso, esse, rapaz, se nós fizermos sempre assim. Se fizermos sempre assim, organizadinho, tá top. Vamos fazer
passar para trabalhar. Olha ele no ar. Deixa eu estar. Parece que é a Azteca. Admira-se. Essa aí já está. Essa aqui à direita já está, podes levar. Tá, meu amor. É polícia. É polícia. É polícia? 40 mil. Acho que não. Não parece. Está cheio. Não é nada, não. Não, a polícia levanta um L. A polícia levanta um L. Para. Às vezes. Só porque sim. Já, espera aí. Pode. Já está cheio. Já. Pode haver tipo alguma denúncia de gajos mascarados na garagem, qualquer merda. As carpetas. É verdade. Vocês são para levar, certo? Acho que já está fora. Eu disse, é só chegar, deixar e levar. As carpetas estão em cima da base deles mesmo. Devem estar a ver o movimento. Então, Lindy. Tudo bem? Tudo. Eu acho que foste de frente para a parede, não? Não, nem sequer toquei na parede. Kakashi, vou pôr em cima do blip, posso? Não. Ok. Só o único que não vê blip aí. Vai ver esta. Blip. Isso é sempre. Se calhar é por ser, não seres o carro superior, se calhar que é por causa disso? Foi o blip da garagem, estás? Ah, tá. Logo! Estou cara. A única merda que é por cargos é o baú não, é o dinheiro da hora, não é nada. Exatamente. Muitas vezes vocês estão em cima dela. É provável. Apertámosinha. Exatamente. Pronto. Olha, estava aqui um gajo a rir, parecia um macaco. E tá? É. Se calhar é mesmo. Ele saiu mesmo. Olha, alguém que saiba fazer isso que eu assumo o comando dele. Não, ficamos parados. Faz lá. Alguém do coito. Pode dar já o 1530, que o 1530 serve de cobaia. Eu acho que isto é muito aguardente para eles. Compara 10 mil só. O gajo está a dar sacos coitadinho. Yeah. Eu não consigo comprar tudo. Eles foram um tempo, não querem vender sacos. Vão ficar enjoados, tanto saco. Olha aí, caralho. Aí, eu já abri disse que veio aí. Vou ter um carro, se vai? Um carro, se não quero. 1530. Não dá? Respeito ao chefe. Não sei como é que este ainda não partiu, filho. Foi bem feito esta merda. Olha, não quis ser mama. Vou ler aqui a discussão com aquele no chat geral, já venho. Aonde? Discussão no chat geral? 24, eu. Vamos aonde? Aonde? Olha, isto começou às 9 e tal. Tenho que ver mensagem desde as 9. São 10 horas, por isso. Caiu. Aí, quem foi o pneu? Estás onde, rato? Caga! Tá aqui um gajo que ele a rir, parece um macaco! Como é que ele furou o pneu ao pontapé? Tirei-me daqui, caralho! Prego no solo. Oh. Esta é a mesma merda exatamente igual ao bebê. Olha, vais guardar uma carrinha sem pneu. Pronto, o ritmo parou. Aqui, já. Eu não sei quem é que me deu a pistola, mas quem me deu, olha, encheu-me cheio de balas. Foda-se! Eu acho que sim! Parece! Eu estava que era a única a pensar isso. Não, mas não és! Parece um boi a rotar o caralho. Isso foi de baixo. Ei, desculpa. Homens feitos, pá. Olha, já começou a explodir cenas. Podem vir, só tenho uma ali. Já está a acabar.
total foi 46 mil sacos. Não bateu. Isso é cedo. Quanto? 46 mil sacos e 6 cedo. Ok. Ah, eu preciso tirar esta guarda. Alguém consegue mexer essa aí atrás? Caga, caga, dá. Se tiver as mãozinhas, tu te sei. É, só que eles sabem lá à frente. Estão a olhar para a fila e já está. Aquele tipo que está a bater as escadas. Fazer flexões. Já não há mais para encher. Oh Diana, estás a dizer isso, mas quando chegámos a casa para descarregar tudo, ainda não acabou? Ah, oh, tá bem. Dá. Tu só se mete aquele facto e eu não é para ser em 3 ou 4, é para ser em 2. Tem que demorar uma hora como feito outra vez. Caralho. Está cheia, podes ir. Abriu a mala todos juntos. Yeah, depois andou ao soco com já os outros. Queres jogar à bola? Eu não consigo entrar dentro agora. Olha! Eu também estou. Fica puto. Olha, acabei de ver um gajo a fora. Já sei. Está cheia? Não, pera. Foda-se. Eu vou-vos contratar para a minha ex-família. Estou-me a cagar. Olha, a partir de agora vocês estão todos despedidos. Já vem a favela toda para. Cala, todos despedirem primeiro. Mano, estes gajos trabalham rápido, não dói? São muitos também. Yeah. Se calhar estão. Olha, mal. Eu vou deixar um. Eu vou deixar um link lá no nosso chat. Olha, você já está também. Todos e vejam, para ver. O quê? Mano, foi para debaixo do mapa. Atrás. Não te preocupes com essa moto que eu guardei num sítio especial. Se era uma moto de pista, está guardada. A quantidade de merda que há. Está na casa dos errados. Sim, sim. Já está aqui uma moto a deitar. Não faça rato, por favor. Levei para os apreendidos diretamente. Tens uma paciência do caralho, já tinha dois. Então imagina o meu. Eu não sei, mas nós vamos começar a fazer trabalhos de entregas, pô. Nós vamos começar a fazer de serviços de encomendas, por favor. Quem é que atirou? Já não tem mais Kakashi? Não. Ok. Ainda bem, foda-se. Agora podes carregar, meu amigo. Ah, estou farto de ver o guarda na minha frente. Dois uns. Acho que isto é muito, quando vou podes carregar até dois. Como foi do outro dia. Mesmo. Quanto é que foi ao todo? 46.600. Isso dá quanto? Oh malta, isso quanto é que já tiramos do baú? Eu já nem sei. Deixa-me ver aqui. Também está farto de ver esse saco já à frente. Não, acho. Se temos que comprar mais sacos, quanto é que se comprou? 46.600. Duzentos e quê? E 33. Está cheia. Claro. Quem é que me pode passar 50 mil, se faz favor? Diz aí tu, irmão. 1504. 50 mil só? Sim, só 50 mil. 1504. 46.600. É, obrigada. Eu nunca vi disso, eu acho que isso nem tem mais. Quantos sacos foram? Façam contas, quantos sacos foram? Olha, eu não fiz as
disse? What, mano? Vou ver Justin. Ah, bro, eu sabia lá que ele tinha Latex Isso agora vai testar. Bom, quem é que está no comando? Ei, pois vai. Está aqui atrás. Por que é que andou a espalhar? És macaco, pronto. Ao todo, pelas minhas contas, é 46.600. Não vai até lá, não vai até lá, achas? Acho que vocês perderam-se nas contas. Espera aí que eu já te vou mostrar. Pronto. É Jesus. Que eu tenho aqui uma, eu tenho aqui a listagem das Guardians, das Safaris, das Motas. Oh, rato. Vê lá quanto é que foi. Ok, já vou aí. Espera aí um bocadinho. Olha, ele diz que tu perdeste nas contas. Perdi-me nas contas, então. Foi as contas dele. Espera aí. Eu vou ir falar com ele, peraí. É isso. Ok. Diz? Olha, vem cá, vem cá. Estou no campo de futebol. Diz. Quanto? Quanto já contaste? É, o que tirou as guardas de Cinti, se calhar 46.600. Está certo, está certo. Pronto. Ao todo, então dá 233.000, certo? Exatamente, exatamente. Pronto. Qual é o teu IBAN, então? 1554. Já recebeste? Já. Pronto, ele olha, é o colega que teve a fazer as contas. Exato. Nós temos tudo marcado num papel. Como é que foi as contas que eu fiz mal? Tá certo, mano, tá certo. Só que a malta comprou mais sacos depois, então não estava a bater certo com aquilo que tínhamos inicialmente. Ok, pá. Mas está pronto, tudo orientado. É sim, se calhar vamos fazer quanto assim. Quanto é que lhe deu, patroa? Deu 46.600. É, exatamente. Tu tens 100 sacos contigo? Tem. Tá por direito, isso é que tá me está a dar 46.500, exato. Está certo, está certo. Então, está certo. Estamos sem sacos que eu vou guardar. Já vou lá. Em vez de fazer a encomenda dos 100 mil sacos, se calhar, sim, mais ou menos duas vezes por semana, vimos aqui e enchemos as nossas guardias de safários e motas. É isso, fazemos isso rápido. Duas Bom vezes dinar. Ou uma vez, dependendo. Da droga exato, que exato. A gente tiver. Exatamente. Porque assim também é mais simples. Chegamos conforme aqui. Conforme o meu trabalho também. Conforme vocês tiverem aí muitos, uh-huh, é só encher e pronto. Exato. Mirar a gente serve para uma coisa. Esta manada toda serve para uma coisa. Não consigo é parar de olhar para ali para a frente, bro. Olha, eu tenho ali um gajo morto. Fico-me a ter, bro. O gajo estava um pouco a pegar de apunhadas. Olha, não sei quem é que foi, mas alguém me ofereceu uma pistola MK2 para eu andar a distribuir sacos. Carreguei logo no F8 e saí logo do jogo, para não me roubarem outra vez. Pronto, então diz-me uma coisa. Diga-me vocês uma coisa. Nunca carregaram tanta guarda, tanta safari, tanta moto como hoje? Já descarregamos. Isto é sempre a abrir. Eu estando aqui, é sempre a abrir. Não é isso? Mas por causa de uma pessoa? A brincar, eu já ganhamos 2 centímetros de antes. Eu já tenho que ir aí ao fisioterapeuta por causa do tendão, foda-se. O problema é que isto é tudo meu, é a minha garagem toda. E a minha está igual à dele. Só que eu tenho mais carros do que ele. Pois, eu sei disso. Em termos de guarda, antes safários e motas, tenho igual a ele. Mas em termos de carros, eu tenho mais, portanto. Bom, então, hoje é que? O que dia da semana é hoje? Olha, e que tal combinamos tipo sábado? A partir de sábado fazemos sábado em sábado. E quando eu saio de trabalhar uma. Yeah, pode ser. Um fim de semana está aí mais pessoal. Assim enchemos as tuas e as minhas. O que é que achas? Só as minhas que semana a semana chega. Então não vamos. Se o pessoal começar a trabalhar bem. Sim. Agora também não precisamos gastar muito dinheiro assim. E a patroa, vocês vão coisar hoje? Ou vender hoje? Alguma coisa? Ah, ok. Eu sei. É 8 minutos. Olha a puta da rádio. Mas vão vender, ok. Depois tenho que falar ali com o cabeça de macaco, que eu não sei se ele está interessado em ir, mas a gente tem ali muita coisa já para vender.
Sim, sim, sim. Quem está aí vai de onde? Exato, quem fica aí a dar sacos e coca. Pois, exato. Então vão de cada vez, senão daqui a pouco. Eu não sei se. Pois, e a gente tem, não é? Ao vender-se. Ao vender sem eles, a gente ganha mais. Pelo menos para nós é assim. Estão a pedir o mesmo que a K3A? Olha, diga lá. Foda-se, caralho, filha da puta. O que é? A diferença de um para o outro? Acho que é 30. Era 10% a diferença de um para o claro. Outro. Claro. Isso é sempre. Mas é igual à patroa, não é? Claro. Eles fazem sempre tudo a mesma merda. Sabe que o bom tempo aqui, daqui do homem já acabou. Eu era logo, não, aqui não há papa grupos, não há com nem sem, era logo, pimba. Exato, exato, por isso é que eu estou a perguntar. Estão a fazer a mínima. Yeah. E depois com eles estão a fazer. Exato, é isso mesmo. Por isso é que nos compensa os dois, se calhar irmos sempre. Não sei, está a perceber sem eles. Não, que assim fica-nos depois mais barato para um e para o outro. Ganhamos mais um bocadinho, a bem dizer. Sim, mas também não é só isso, porque é assim, como eles não têm nada a perder, digamos assim, às vezes estão ali na brincadeira com o rolo. Pois. Já vocês é diferente, como vocês têm também a perder. Pois, a gente perdendo, Jesus. Exato, vocês estão mais atentos. Está o caldo entornado, bem dizer. E está a diferença, não quer dizer que eles também não estejam atentos, atenção. É que só se... a diferença sim, é que... Sim, mas é aquela preocupação, exatamente, aquela exatamente, preocupação. O material é nosso, a única coisa que eles iriam perder seriam só as armas. E notou-se isso nas duas últimas vezes em que a gente juntou-se e fugiu com o dinheiro, só para salvar aquilo tudo, pelo menos. Exatamente. Não, nota-se logo aí a preocupação tanto de uns como dos outros. Exato, pronto. Ah, mas a mim meteu-me uma raiva, não vos poderia ajudar, esquece, eu fiquei meio passada. Não, aquilo eu já sabia que ia safar, que ia ser, está a perceber, cancelado, bem dizer. Yeah, yeah. Já sabia. A segunda vez seguida, no mesmo dia, a confundir-te, tipo, what the fuck. É estúpido. É que depois, ainda por cima, eu nem posso falar, porque senão se os olhinhos me estão a ver, sim, ainda... Pois, nem melhor não que eu estou com olhos. Nem posso falar, é melhor. Bom, então olha, nós vamos vos deixar, vamos descarregar, vamos fazer... Olha, eu no fim disto tudo, eu não sei quem é que me deu a pistola, mas também não a vou devolver. Se foram vocês, eu não a vou devolver, digo já. Não sei de nada. Olha, ainda bem. A guarda-redes está bem? Nosso guarda-redes? É. Nosso guarda-redes acho que foi o Oliver de Tsubasa que lhe mandou ali. Acho que aquele está mesmo vestido. Olha, já foi. Já foi. Ah, pronto, estava-se para trás de mim a dar-me notícias na cabeça. Pronto, patroa, você já falou com o macaco, o pagamento está feito, não está? Está sim, senhor. Está tudo pronto, é que eu já sabe como é que eu sou. Eu cobro logo a segunda vez, se for preciso. Eu é sim. Olha, como é que é vocês, meus lindos gostosos? Se a gente for para vender, vêm connosco? Ah, não vamos. Claro. Sim, à partida vamos. À partida sim, vamos. Pronto, é assim que nós estivemos despachados então. Nós damos um toquecito. Avisa-me só um bocadinho com antecedência, patroa, porque esta malta para se preparar está a perceber o que eu estou a dizer. O quê? Nem lhe digo, nem lhe conto. Depois, primeiro, olha, até para escolher uma carrinha e eles armam uma confusão que você nem está bem a ver. Ok, pronto, nós vamos ter aqui que é para despachar, que é para descarregar aquilo. Pronto, depois avise-me com antecedência, por favor, está bem? Ok, não se preocupe. Anda, dá-lhe a tá, obrigado. Vá, pessoal, tudo para o bairro. É gostoso. Olha aí, boa série. Eu me apanhei na loja da roupa, vou tirar aquilo. Só trocar da roupa. É, ganha estupidez. Onde é que tu vieste? É que não. Volta para trás. Pode ser que eu vou levar a menina Diana hoje. Ok. Vamos. 1, 2.
Peraí, não tires. O fear destes aztecas mete-me piada. É aqui, não fazemos nada, ok? Eles não têm de ter fear, mano. E é isto aqui, é deles. Não, deixem, vão levar aqui um gajo sozinho. Pega aqui gajos mascarados na garagem. Eles vêm para aqui como se nada fosse. Está tudo? Tá, acho que tá. Então bora. Estes dois estão aí atrás, estão para passar o sono? Deixa só, vamos embora. Para cá, Vera, vira embora. Não sabes o bairro de agora? Por aqui não sei. É, vai, uma saia da estrada lá fora. Já te digo quando for para virar. Não. Mas parará! Ah, o cara já. What? Olha, ela lagou. Meu Deus, o cara já ia. Oh, fogo, eu ia em primeira. Sério. Eu vou espapar a todos. Desculpa lá, essa guerra pesa 80 kg. O cara já foi curado. Ei! Não sei de que, ainda vou poupar toda a gente. Oh, assim é que eu voltei para trás, que eu estava em primeiro, quase. Olha, este já se botou. Ai, Jesus. Oh, foda-se, a sério. Quem é que diz que ele diz melhor do que eu? Olha, estou sempre a voltar para trás. Tu e tu estás de quê? CBR-1000. Estás com um avanço do caralho, meu. Olha, isto para mim hoje não conta, que eu já fui duas vezes para trás. Não gastas para mais para trás? Como sei, sentimos já bem segundo. Pois, mas eu queria estar em primeiro. Kings. Vou foder aqui ele na curva. Nós não vamos chegar ao bairro sem ninguém morto. Quem é que é o Sky? Alguém vai chegar a 20 mil. Duvido-se. Isso é primeiro ao bairro, do que eu é despedido. Quem é que eu vou? Ai, tudo bela. Ai, tudo bela. Quer dar com o carro? Então és tu que vais à frente. A ti já não te apanho nem cava a catuza. Olha, o gajo bate-me e baza. Anda, isto vai. Porquê é que me trazes ao kit? Anda, vou-te papar. E agora? Ei! Que nojo, gajo. Ih, não tem kit. Quem é que era a moto que se espetou toda, mano? Não me espetei, vou ver que eu. Olha, está cheio, isto está cheio de lixeira daí, cara. Peraí. Gente das máscaras. Quem é a máscara? Onde está aqui outro? Com o Skyline em cima. Olha. Bem, houve uma moto que morreu ali numa curva. Faça bem. Meus amigos. Pega nele cá já. Depois. Está a arder, está a arder. Saiam. Lili. Saiam, está a arder. Pega nele e entra no carro. Calma. Não, não, é certo. Pega nele, entra. Chão sopra. Olha uma rosa. Foi a polícia toda, Branho. Deixa eu ver. Está a fazer barra sozinho. Direita. Isso. É para frente. E a puta dor de cabeça. Olha, aquilo ali vai para a loja de máscaras. Pessoal, agrupem-se todos. Vamos à loja de máscaras. Tudo mascarado. Tudo com máscara. Opa. Vão ao teu com. Tirem Guardians. Titans. Vota. Vamos a 20. Entra. Tudo. Vá.
4 nesta aqui. Eu já estou de moto aqui. Não precisa de tight. Vamos, eu sou maluca. Se para abordar merda de um carro, foi para lá. Loja de máscaras, opa. Nem sei se foi. Mas eu foi. Olha-me agora, né? Sai, sai! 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 Sai, opa! Nada guarda, não, pá, arranca! O que disseste? Quando acabares, mãozinhas no ar. Outra vez o quê? Então, meu! O que é que andamos aqui a fazer para estes lados? Bom dia! Mete além, rápido! Ok, temos que sair daqui. Olha, mas vais demorar muito a sair daí. Deixa, deixa, deixa para baixo. Aqui para baixo. Desculpa. Vira de costas. Rápido. Rápido, vamos, filha da puta. Tu deste um tiro, vamos. Vamos. Um tiro não conta. Quem não conta? Um tiro não aparece. Calma com vocês, relaxa. Até uma que eu vi. Correr! Foda-se! Se começar a correr ou não vais começar a correr? Já tinha, desce! Disse ao gajo, mete-me cinzento, ele disse. Não sei que eu não dá para mudar esta cor. Olha, vá. Mete como entra. Ele meteu assim. Já, já dei, já revistei esse gajo. Pronto, vamos embora então. Entra! What? Saiu, calma contigo. A polícia não vai vir aqui, acho que a polícia vai vir. Olha, vai na mala. Era lindo. Já não é, já mano. Não é. Não bom. Era lindo ele ficar na mala, mano. Juro. Tirem máscaras, camisola. Quem tiver armas ilegais, que arrume, que a polícia às vezes faz aqui. Prontos, rondas. Isto não saquem para o podem fazer nada. Boas! Boas! Tirem as máscaras então. Aqui. Estamos aí a vender as cenas ao curso. Oh, ok. Mudar de roupa. Olá, tu irmão? Vem cá, Joel! Veste-te! Vá cá, Joel, não vais andar no aqui no bairro. Não, é, não vou ser reconhecido. Manda-me uma pica então ao cajó. Oh, Striker, anda cá! Anda, vamos até. Espera aí, que estou a mexer no baú. O gajo empurrar agora. Anda. Anda. A 10, então? Quem, é que quem tem armas andar? Ilegais, que arrume no baú. Quem não tem porte de arma, para já não ande com arma. 3. Tá. Queres ir a 60? O gajo está com ele. Onde ao é que a última vez que. Ah, oh, tranquilo. Quem? 1, 2, 3. É um bairro bom hospital, não é não? Ok, então vamos me matar. Quem é esse Tesla que saiu agora? Passa? O gajo voltou para trás para pegar no gajo. É meu. Não, eles estão lá, estão aqui na rua das marcas. Espera, espera, eu vou lá no próprio. Já matei o outro. Ok, eu vou ter contigo. Quer dizer, a 20 outra vez? 1, 2, 3. Espera aí. Quer dizer, a 40? 40! Já matei-o. Está feito. Ok. Então vou arrumar aqui a moto. Tens parte de arma? Quer ir a mais não, uma? Não. Eu também vou arrumar a arma. Pelo se pelo não. Como é que eu vou me revistar por... 1, 2, 3... Para o meu bairro, tu vou me revistar por quê? Sei lá. Eu já espero de tudo. Depois de ontem, eu já espero de tudo. 1, 2, 3... O que é que aconteceu ontem? Polícia abordou-nos. Andou a tiro com o curse e revistou-me. Está empatado. Foi bom, foi bom, foi bom. Está empatado, está empatado. Já, yeah, bora. Quem é? Se ele tem alguma cena dentro da guarda, capas. Mas vou lá ver. Tipo, 0702. Lili. Tem capas aqui para 17 diz. Viste aquilo que eu meti lá no, na. Estou a ver agora.
Já temos muito, muito sucata mesmo. 2702. Isso, amanhã temos que ir fazer 17, lixo. 1702. Por isso, um dia consegui arranjar 2 mil para cada... para educar esse cano. Mas isso é mais grande, é a gente está à espera de quê? Oh, deixa 10, era 20, cara. Queres mais? Toma. Eu que fiz nada. E depois não monta por causa. Era 20, tu pagaste me 10. Que? Ai, que. Sacana. Quem é que ele gastou? Eu estou a recuperar que é para poder encontrar o canocha. Pois olha, eu agora. Foi. 10 mil canocha. Não, não, já estou com 700. Olha, eu vou ter que voltar. Quando tiveres dinheiro. Até amanhã. Amanhã. Anda logo, canocha. Eu meti-me a recuperar dinheiro que era para ir contigo, sacana. Rapaz, venham aqui à garagem. Um 10 mil só. Filha da puta. Deixa estar. Vou ser eu a matar. Quem é? Se tu podes, é conhecido meu. Quem é? Filha da puta. Venham cá, vocês os dois. Venham cá, vocês os dois. Parecia o gajo das montanhas. Não é. Estou a vê-los, as dois carpetes. Ah, isto é que os dois macacos. Tem Deus, só naquela. Tem. Preparem-se para ser puxados. Eu vou lá já direto. Espera, leva-me a mim também. Ias ter de trabalhar, não? Eu vou lá e vou lhe dizer. E é um deles já sai. Bom dia, querem explicações? Fui. Posso dizer-te um bocadinho de meta. Não devia deixar passar muito tempo. E o senhor queria levar o amigo ao hospital depois de morto. Eu vi isso, tenho um tiro na cabeça. Certo, tem clipe das duas situações, se quiser ver. Eu não consigo. Mas quando estávamos a ter um bocadinho de meta, refere-te aqui. Refirma quando fomos abordar esses senhores aqui, certo? Sim. Um deles vira-se dentro da Guardian. Agora já manda, já não o matei. Pronto. Deixa-me só levantá-los que estão. Pois. Pronto. Porque eles não ouvem. Não ouvem. Isto... Não, deixa falar agora, Anda lá, o que é que eles disseram? Não é mim. Tu enganaste. Puseste no meu 18,50. Explique lá a sua situação. Olha, primeiro calma. Primeiro vá falar baixo. E deixas ele falar, ok? Claro, e não, vai que nada que fale. Não há nada a falar de ti. Levantei-vos para poderem falar, para explicar a situação. Pronto. Bem, situação então vocês estão os mortos. Para não falar eles, depois falam vocês. Ok. A situação foi a seguinte: nós viemos à loja de máscara abordar estes dois rapazes, mais o cara que vimos a chegar, certo? Como podes ver, estamos ao pé do nosso bairro. Exatamente. Como podes ver, estamos ao pé do nosso bairro. Pronto. Nós chegámos lá, abordámos, mandámos sair da Guardian. Um vira-se e pareceu-me ouvir assim: agora já mandas? Pronto. Não... E sei que caguei nessa merda. Cheguei, abordei, eles saíram do carro, meteram os braços no ar. E este senhor aqui vira-se: outra vez, menina? E eu: outra vez o quê? Outra vez, calma. Já fui roubado pela sua colega uma vez. Pumba, levou logo. Não sei como é que ele conhece, mascarado e o caralho. Pronto. Levou-o. Aquele senhor, depois mandei-o ir a correr direção à praia. Calma, com a caixa de ver o carro sem poder. O que é que aconteceu? Ele depois vem, esse senhor, pega nesse senhor morto a tiro com um tiro na cabeça. E pegam na guarda e começam a fugir. Eu venho abordá-los e matos. Pronto, e eu tenho isso tudo na vlog, que eu estou a fazer stream. Eu também tenho, se quiseres ver. Tenho isso tudo na vlog. Ok, falem lá agora vocês da vossa... Ou seja, realmente eles vão dizer a verdade, mas eu acho que não era razão para matar logo, não é? É sim, estava um também lá na loja de máscaras. O que é que aconteceu esse que estava lá? Saiu, nós deixamos o ir porque ele não falou nada para nós e não nos faltou a respeito. E nós nem o revistamos nem o roubamos. Pronto, eu só levantei os braços, eu realmente disse aquilo que disse outra vez pela menina. Mas levantei os braços e não fiz mais nada. E ele matou-me logo, nem deixou falar. Claro. Por causa daquilo que tu disseste antes. Então, basicamente, não podes estar a reconhecer a de máscaras. Tá mesmo, mesmo que estejas igualzinho, estás a ver? Sim, não, sim. Não podes estar a reconhecer com a máscaras. Eles aí tomaram... Ah,
te matar, pá, ainda por cima estás a levantar cabelo muito perto do bairro deles. Não sei se tens noção, não sei se já viste o Discord, mas está lá. Sim, no Discord. Sim. É na rua de trás, ok? É na rua de trás. Pronto, tirando isso. Agora, quanto à segunda morte, epá, eles matarem ou não foi uma decisão que podiam não ter feito, ou podiam não ter feito, lá está. Sim, que aqui o rapaz também é novo, ele também não ouviu, entenda. Pronto, a segunda eles podiam não ter feito ou podiam não ter feito. Mas pronto, foi a decisão deles. Mas tu sabes, não sei se sabes que é tiro. Pá, ele podia levar por dia, os médicos não podiam dar rivais, supostamente. Por isso é assim, ele não devia, estás a ver? Ele não devia porque sabe que foi morto a tiro. Mas lá está. Às vezes sim, mas agora. Hoje eu não abro o report que é para ver se elas percebem o porquê. Sim, mas ele não devia. Ele não devia. Que é para perceber. Ele não devia levar, mas lá está. Ele pode estar sempre aqui a levar um amigo, subentendido, para algum sítio. Eu não sei o que é que ele quis fazer. Era de certeza para o hospital, mas pronto. Em história podia não ser para isso. É que me entende, já porque eu queria dizer. Sim, mas eu também mandei o meter a correr. Se ele volta para o local onde eu mandei correr. Era um fio, já está a desobedecer, pronto. A cena é que ele não correu, estás a ver? Ele ficou lá. Não, eu vi ele a correr direção para aí, eu vi. Eu fiquei. Ele correu que eu tenho isso gravado. Eu corri aos círculos ali à beira da praia e depois peguei no carro e peguei no meu amigo. Só entrei no jogo hoje. Pronto, ainda bem. Que eu tenho sempre pessoas a vigiar e que me disseram: o gajo pegou no corpo e está na Guardian a sair de lá. Pronto, claro. É assim. Quando... Pronto, é normal, então matei. Tu em histórias até podias ir fazer outra coisa, podias nem levar ao hospital, mas pronto, o teu objetivo de certeza que era levar ao hospital. Entretanto, tens de ter cuidado com isso, não voltar ao sítio, casa do FIR e tudo isso, ok? Eu vou-vos deixar. Vocês mataram-nos há quanto tempo? Já estava quase nos 5 minutos. Se nos conseguires mandar para o hospital. Queres limpar o inventário? Está tudo limpo, podes deixá-lo. Não, era só para saber se valia a pena deixar os mortos levar. Então assim, agarrem-se aí um ao outro que eu deixo-vos no hospital. Olha, só mais uma coisa. Ontem aconteceu aí uma situação, eu abri reporte, mas ninguém me atendeu. Nós matamos um gajo ali na nossa garagem, porque faltou-lhes ao respeito. Atacada. E levamos-o ao hospital. Supostamente, mesmo depois de ser revivido, não se pode lembrar do que aconteceu, pois não? Não, pode. Pode? Pode, levou o revive, não morreu. Ficou inconsciente. O que foi dito por staff superior é que ele não se pode lembrar, ele ficou inconsciente. O levar revive pode-se lembrar de tudo em certas partes. Eu tenho que esquecer da maioria das partes. Desde que o Mosquito RP começou, olha, o staff estava contigo. Acho que faz mais sentido. Ah, sim. Não, se tu levas revive, é assim, se tu morres, esqueces. Se tu não morres, não esqueces. Mas ele ficou inconsciente, ele levou uma tacada. Então, quando é assim, a polícia às vezes desmaia os gajos e se tu levas ao hospital, então que esquecem-se tudo logo a seguir, estás a ver? Então, agora vamos começar a matar. Então, mas isso aí é vingança, isso aí não podes fazer, imagina. Morres, depois levam-te ao hospital e depois vêm cá a matar-te. A questão não é essa, a questão é assim, tu nunca morres. Até esperar o... Mas está lá nas regras, porque tu supostamente estás em coma. Está lá em que regra? Diz lá qual é que é a regra. O staff estava contigo, eu fiz-lhe essa mesma questão e ele disse que sim. Que tinha que se esquecer, pelo menos tinha que esquecer da última das situação que eu passou do último com a pessoa que teve. Que matou. Ou seja, se eu matar um gajo aqui atacado e levá-lo ao hospital, ele tem que se esquecer da merda que fez. Não, senhor. Porque estava aqui comigo. O slime. Já, o slime. Ele diz. De quem? Se não, para a próxima matar aqui a guardem, bro. Pedir para ele vir aqui. Se calhar é daquele teu amigo também. Agora diz-me onde é que... Ajeita. É uma coisa, estou a falar aqui de uma coisa que tu disseste, em termos de regras. Eu não sei se estou a dizer essa regra. Se uma pessoa fica inconsciente ou se tu desmaia, seja o murro, seja o que for, se não é com a arma branca e se ela leva revive, ela tem que se esquecer das coisas? Ela tem que se esquecer, claramente. Ah, mas se ela levou revive, como é que tem ultimamente, porque ela está inconsciente, ela não se lembra nada do que se passou dos últimos minutos. Mas olha lá, tu... Onde é que essa regra está? É que eu acho que isso não é assim. É. Onde é que assim. Está a regra? Onde é que está essa regra? Atira, não te lembras mesmo de nada. E... Não, se tu levas a revive... E a murro, está a ficar inconsciente. Só tens de esquecer. Sim, pipoca.
Nunca me lembro disso. Escuta, mas tu estás inconsciente no chão. Imagina, tu não podes falar nem o caralho, tu não estás a lembrar. Se tu não podes falar nem o caralho, é porque não estás a ter reações. Por isso é que eu não mato mal, tenho medo só inconsciente. Mas é, imagina assim, não podes lembrar, estás aquele lado do quê? Do que aconteceu depois de não ficar inconsciente. Ou até ficar não, antes, mano, antes. Então tu falas comigo e mandas-me um morrer, eu deito-me aqui. Pronto, acho que não vou lembrar quando acordar o que é que se passou. Então, eu falo contigo e do teu morro, não é? Tudo o que se passou antes do morro, tu lembras-te quando acordaste? Oh, brother. Não. Oh, brother, diz-me uma coisa. Depois, tu já andaste apagada na vida real, já desmaiaste? Diz-me. Tu levas um murro e não te lembras, mano. Hã? Não te lembras do quê? Do que aconteceu antes? Claro. Amnésia? Oh, não, mano, estás todo atordoado. Já te aconteceu? Mas já te aconteceu? Tu desmaiaste na vida real? Eu acho que não regressa. Ah, pergunta ou... Pergunta, confirmo. Estou a fazer uma pergunta. Já desmaiaste na vida real? Okay. Não, é que, pronto, resumindo. Obrigado. Já apaguei por uns momentos. Ele está a confirmar com o superior. Ok. Já desmaiei várias vezes e só me lembro das merdas porque as pessoas me contam. Tu esqueces literalmente. Eu acho que a regra não está assim. Mas também onde é que está essa regra? Talvez tinha visto a regra? A regra é ao menos, bro. É RP, bro. Acho que a lógica não está assim. A lógica não está assim, então pronto, eu na vida real dou-te uma tacada nos cornos, levo-te ao hospital, estás em coma, levas revive porque porque o jogo permite levares revive logo no instante, em vez de ficares 2 ou 3 dias em repouso, certo? E tu vais-te lembrar de tudo. Tu vais ajudar, é assim, se calhar também não matas a pessoa só por lhe dar umas tacadas, estás a ver? Deixas-a toda fodida. Olha, podemos ir embora nós dois? Dá-me só um segundo. Exatamente, por deixar esta de fodido é que ele não se consegue lembrar. Consegues limpar os inventários? Está tudo limpo. Está tudo limpo, que eles limparam tudo. Hospital dos fígados ou outro? Pessoal, reajam à mensagem depois da aplicação, se faz. Quando vocês é que morreu? Foram os dois? Os dois, mano. Agarra só um no outro. Agora a mulher já está a dar murro, estão. Salve para cima do carro, salve para cima do carro, Curse. Quer, sabe para cima do carro. Dá-lhe um tiro. Aqui está. Ele está na moto. Já está. Bora, pessoal. O report já está tratado? Não sei. O report está... E a resposta disso, ok? Só falar com o Edan. Está bem. Como é que o staff se chama para dar-lhe a máxima staff? Bom, toda a gente que reaja, se faz favor. Nem está mesmo Mitsubishi, mano. Reagir, se faz favor, ao emote. O meu Mitsubishi está onde? Ele deu DVS sem querer o slime. Leva esse. Essence da RP, não é a regra. Olha, azuis nas peças. Azuis nas peças, estão os Zetas a dizer. Querem ir com eles? Quantos? É isso que... Bota. Yeah. Venha, então, todos para baixo do toldo. Que é para contar. Vou só buscar a primeira arma. Ei, e o report, como é que fica? Eles depois vão ter connosco. O report está decidido, bro. E aquilo foi uma dúvida, só que fizemos. Armamento, vou levar revólver. Para! Consegues-me safar uma, Lila? Caramelo! Tenho uma! Pronto, eu levo PDW então. Deixa-me passar. Não sei, quiseres. Foda-se. Bora andar ao texto, rapaziada. Ah, isto não está bugado. Não, é ela que está a abrir o menu. Quem já definiu isso? O Fefe. Vamos todos para a porta da casa dele pelo contacto que somos. Para, meu! Fogo, estou quase a morrer! Kakashi, anda aqui. Quer dizer, está no baú. Vai buscar o baú. Duas Titans, né? Parem lá com os rolls agora. 11:55, acho. Mandaram pipa, uma rádio não está ninguém lá na rádio. Qual é a rádio? Diz? Não
está lá ninguém a falar. Qual é a rádio? Ah, me lembro já. 11:55. Não vem nenhum, foda-se, está a falar para o boneco. Qual é que é a rádio, filha? 11:55. Mas eu não estou lá e ninguém fala. 12. Só que eu meio. Fala lá, Diana. Está lá no baú, a revólver está no baú. Estão a ouvir na rádio, não estão? Oi. Boas. Então saca a moto. Vá, toda a gente armada, vestido com camisa, opa, toca a andar. Isto é para ser rápido, vamos à casa dos Zetas e vamos arrancar todos. Eita de moto, Diana. O que é que foi, mano? Guarda a moto, cara. Que é, vais de Titan? Vais só de Titan? Quero tudo baixo de tudo, duas Titans cá fora. 70, foda. Vocês aí, bora lá, caralho. Manda lá tudo. Camisa aos quadrados, camisa aos quadrados. Siga. Então vai com essa, vá. Tudo para dentro das Titans. Quem é que vai conduzir as Titans? Eu estou com dor de cabeça. Eu posso conduzir um. Não, não, a moto não é preciso. É, então pronto, já vem uma moto. Somos, quantos é que estão nessa Titan do lado esquerdo, direito? Sacar da PD. Yeah. Não, vamos ter a casa dos Jetas. Tipo. Vamos ainda ter a casa dos Jetas, não precisamos de... Aqui. Pera, eu fico para trás! Para mim estavas dentro. Tu começas a gritar, filha da... Não é esta, não é esta. A mulher começa a gritar, ai Jesus! Bora! Quantos é que estão na Titan de trás? Está cheia. 4. E nesta aqui estão quantos? 4. Então estamos 9, ok. Desliga as luzes, Titan. Eu tinha dito que era para irmos para a casa dele, para ele nos contar. Não, estamos cá já. Casa dele. Dele? Casa dele. Ele está aqui fora. Dele ou dos Zetas? Casa dele. Ele disse que era a casa dele. Pode entrar, entra. Não, o branquinho disse para tirar a nossa casa. Que é deles. Está aqui já, pá. Ora bem, quantos é que vocês estão? Em meses? 9. Não, então estamos 7. Pronto, está certo. Está-se 16, então, não é? Estou com 400 carros. Pronto. Pessoal, dos Jetas que vêm já para a base, imediatamente, que é para irmos lá baixo de carro. 144. Sabes quanto é que estão? Estou a buscar o MDK. 400. Quem é que é o dinheiro? Acho que é a Lili. Lili, tens o dinheirinho, não tens, filha? Tenho no... Até não era para ir às peças? 70? Não. Ok, então tenho que ir ao motel buscar o dinheiro. Ganhaste 70, não é? Não, nós não vamos fazer hoje. Ok. Aqui vamos só para lavar, para fazer a... Vamos fazer isso e depois o pessoal vai... Acho que vamos com vocês fazer a... Pessoal, esperem só um bocadinho que eu já venho. Só vou fazer uma cena num instantinho.